으아, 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 Eu sou Jackson Rodrigues e é uma grande honra apresentar para vocês o modelo ZS110 Max Power, uma parceria da AZS Captações para Acordeon comigo, nesse modelo que leva a minha assinatura. Foram dois anos de testes para chegar no modelo com 11 microfones para o teclado e 2 microfones para os baixos, com volumes e controles tonais independentes, chaveamento monistério para dividir os canais em gravações e performances ao vivo e também muito ganho com pouquíssima realimentação. Comente a sua no site das ES Captações e nos sigam nas redes sociais. Está procurando seu carro? Então venha para Thales e Robinho Clássicos e Multimarcas. Lá você encontra clássicos, seminovos, populares, luxuosos, loja credenciadora placa preta. E aquele atendimento diferenciado. Vá na Avenida Bento Gonçalves, 6623, bairro Agronomia, em Porto Alegre, bem à frente do terminal de ônibus Antônio de Carvalho. Fone o ADS 519-9999-2377. Tales e Robinho, clássicos e multimarcas. A Tietur, agência de viagens, trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais, arroba agência Tietur, fonewad 4721 Viaje com a Tietur, agência de viagens. Melhor da cutelaria artesanal está na vitrine das facas. Serviços de personalização grátis, envio para todo o Brasil, certificado de autenticidade. Nos sigam em nossas redes sociais. Contato 47992680371 ou pelo site www.vitrine das endereço Avenida Governador Celso Ramos 2828, no centro de Porto Belo Santa Catarina Vitrine das Facas o melhor da cutelaria artesanal para você pão de alho tem que ser marsala Picante e outra De Gaúcho para Gaúcho, Gaúcho bom não se atrapalha. Pão de alho tem que ser Marsala. Pão crocante muito recheio, excelente sabor. Na churrasqueira, no forno, o sabor que exala. Pão de alho tem que ser Marsala. É com carinho e cuidado em cada processo que garantimos a qualidade da tua erva mate cristalina. O verdadeiro amor pela nossa tradição. Desde 1972, na cidade de Erechim, com um sabor único e qualidade ímpar, a erva mate cristalina conquista o coração de todos os gaúchos. Representante direto da cristalina para a região metropolitana de Porto Alegre, falar com o Márcio. 5499156-3146. Erva mate cristalina, o mais puro chimarrão. As pessoas têm perguntado. Como posso comprar minha primeira casa e fugir dos juros altos do mercado? Como faço para reformar ou construir minha casa? Como é possível aumentar meu patrimônio com planejamento investindo em imóveis? Como faço para quitar o financiamento do meu imóvel com consórcio? Eu respondo: Com a Demicon. Quer realizar? Fale com os especialistas. Fale com a Demicon, uma única marca há 30 anos especialista em consórcio. Diretamente do estado do Rio Grande do Sul. Da cidade de Gravataí, Grande Porto Alegre. E de nossos próprios estúdios. Eu sou Daniel Vargas. Bem-vindos ao Yulche Podcast.

Gurizada, muito boa noite, bem-vindos a mais um Yuchê Podcast aqui no canal Yuchê, o canal da gauchada na internet, desde já, obrigado pela tua companhia, pela tua audiência, tamo aqui mateando de mano já, e o parceiro de mate é forte, gurizada, Deus, o eu já chamo ele, porque assim, ó, já sabe, né, gurizada, ó, aqui, ó, assim, ó, ó aqui, ó, vai aqui, ó, pã. Te inscreve no canal, taca ali o dedo no like e te achega, porque aqui é a extensão da tua casa, gurizada. Mas, ah! E é o seguinte: mandar um grande abraço a essa turma que não pode faltar, que nos apoiam em quantia aqui, ó. A AZS, Captações, meu irmão Zico. Tetura, Agência de Viagens. Thales e Robinho, Clássicos e Multimarca. marsal Alimentos, o Pão de alho da Marsala, Ademicon Consórcios Investimento, Vitrine das Facas, Erva Mate Cristalina e Márcio Torres Filmes. Deus o livre. Só os bons com nós aqui, gurizada. E tem espaço para mais? Tá interessado? Já chega, Bagual. <laughs> Mandar um abraço também o pessoal do Apoio Braçal, né? Aquela turma que não falta. Meu Pago Sul, Belton Designer, a Lid Results e a Rádio Ben Gaúcho. Quer conhecer mais do Yuchê? www.youtube.com.br atualizado números Instagram no, no nosso YouTube Tia Chega porque é a extensão da tua casa como eu sempre digo Tia Gurizada já estamos demando mateando bagual velho chegou aqui rapaz mas chegou com a carreta velho assim o bagual sabe aquelas antigas de quatro roda grande, quatro eixos graúdo não passou nem na porteira rapaz eu vou ter ei baridade família em quantia né eu vou ter que contar uma coisa ele tem mais de 400 composições gravadas no sul do Brasil. Ele é compositor, intérprete. Ah, se eu não me engano, mais de 15 anos de estrada de música aqui no sul. Não cozinha na, na primeira fervura e tem muita história para contar. A nossa salva de palmas porque hoje nós vamos conhecer muito mais desse galo velho cantor amada das nossas amadas bandas, das nossas queridas e amadas bandinhas do nosso sul do Brasil Porque aqui tem bandinha, tem gauchada, tem rock rock'n'roll, tem qualidade musical e vocal E é um prazer estar recebendo este baita galo nessa mesa aqui O aplauso do nosso povo para Maurício Lima! Bem-vindo, meu galo! É, eu falando, Aí, tá meu... falando de mim mesmo? É, é mas claro! Mas é, é tu, da... Bagual, <laughs> Deus o oh, livre! Daniel, véio, que honra pra mim estar tá aqui contigo, cara! Obrigado por estar abrindo espaço, que eu sei que é um canal de grandíssimo porte, né? para levar oh, obrigado. informação e levar um pouco mais do cotidiano de cada artista que passa por aqui. Como você falou, é, é muito identificado com a galera do, do, do Tchê, da Maneira. E abrir as portas para o nosso segmento, para o nosso estilo do bailão, que eu sei que já teve outros galos que já pintaram por aqui, Sim. isso é muito bom. Traz o nosso público pro teu canal. Você também traz o teu pra, né, pra acrescentar junto pra galera do baile. Então, muitíssimo obrigado. Mais capaz, é. Maurício. Vamos Deus passar o Passar uma noite bem especial, tomar um chimarrão bem especial e contar muita história pro seu Ei, povo. É Deus, Deus o livre. E ter uma história, né, Maurício? Ô, gurizada, é o seguinte, ó, ele vai pegar leve hoje. Ele disse: Daniel, se nós for contar toda a história, nós batemos. É, o Pacheco, Amaro, Lolo. <laughs> o Amaro, o Loló. Deus Fiquei sabendo que o Pacheco passou seis horinhas aí. Seis horinhas. Era... Compadre, velho, tu prosei, hein? Hein? Sem, é falar, sem falar na conversa em off, né? <laughs> sem Vai falar tá, em off, né, homem, velho? Beijão pra ti, meu Isso. padre. Eu adoro esse. Não, ah. querido em quantia. Mais uma vez, obrigado pela vinda. Maravilha. Já estamos mateando demanda, as patroas estão botando as conversas em dia lá, nos acompanhando e também. Que arma boa, hein? Boa, que né? Estalina. Não, e tu vai ganhar a tua. Derechim para o mundo. Derechim para o mundo. É, Azar, boa, que tal? <laughs> Maurício, te passei o mate, esteja à vontade, estamos em casa. E eu começo com uma pergunta e Deus te ajude. Vamos, que vamos. Como que a música chegou ao pequeno Maurício Lima? Então, Daniel, cara. Ela é bem interessante essa pergunta, porque eu venho de família que não tem musicalidade na família, né? Nenhum pai, músico não tirou tempo? Não, não. Falecido pai, pedreiro. Olha que. Bargual, velho, né? E a mãe, empregada doméstica, aí da família dela um, não fiquei sabendo de nenhum músico da família. <laughs> do meu pai também, não. Sim. E o meu sonho sempre foi ser jogador de futebol, né? Então, tra traje fiz esse trajeto até meus 12 para 13 anos. tive em... Caxias do Sul, Juventude Caxias, enfim, na base, né, Cheguei É natural eu. de onde, Maurício? Sou de Lagoa Vermelha, né? Lagoa Vermelha. Lagoa Isso. Vermelha. E aí, sempre gostei de, de, de cantar, mas eu não tinha o dom, de assim, cantar aqueles que sabiam todas as letras de música, mas a gente entendia que o dom não era, não estava a meu favor, né? <laughs> tipo, a gente era o que gostava de cantar no fundão do ônibus lá e. O dom não estava a meu favor, irmão? Estava é a meu favor, até que eu entrei cantar profissionalmente, ainda com essa. Sabendo disso, né? Sim. Sabendo que, que ainda desafinava, que ainda não era. Olha aí. É, que, que no caso eu estava nos 40% ainda, né? Sim. Entrei no Rainha sabendo disso. Pra você tem uma Capaz. ideia. Rapaz! Sim, sabendo que eu desafinava muito, que eu tinha muito a melhorar, que eu não tinha um, um timbre definido até a época, Sim. né? Em 2008 por aí. Tanto que se analisar as primeiras gravações minhas lá em 2008 e para hoje, né? A, o timbre de voz tem muita gente que acha que não é a mesma pessoa. Bom, é a mesma pessoa, mesmo cara. É. E é bom a gente acompanhar essa Escola. nossa evolução, né? Exatamente. Nas gravações, né? Exatamente. O... Pá, que e ocurre. aí, jogador de bola, pra cá, pra cá. Uma dessa mudou a categoria, né? Na época, no Juventude, e eles emprestaram alguns jogadores pro lado de Chapecó, ali, pra jogar no Chapecoense, coisa. Sim. E eu era um deles, né? Passado de Lagoa, passei lá e o meu falecido pai, não, né? Porque eles que bancavam, né? Claro, Os coitados não tinha muita condição. Ah, fica por aí, não sei o quê. Daí a mãe na época meio mal no casamento com ele, ah, uhum. quer saber? Pega, fica aí. Você gosta de cantar, né? Vou dar um jeito aí, foi lá e juntou um pouquinho da economia que ela tinha e comprou um violão. Olha aí, cara. Eu digo, cara, vou me botar então, né? Sim. Comecei nas revistinhas, ela me incentivou para fazer uma aula desde aquela época. Toque violão não toque. É, tipo, Essas Aprendendo ah. uns E fui fazendo. Daqui a pouco já tava fazendo um showzinho na, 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 no bairro lá, né? na, na escada, lá pegava o violão, olhando a cifra ali, cantava umas duas, três. Já juntava um povo na voz. o povo pra incentivar, gostava, ficava ali, né? E foi indo, cara. eu fui aquele galo que sempre fui daquele de botar os peitos. Eu tenho uma vontade, uma coisa, eu vou lá e não, Porra. sabe? E aí eu, quando comecei meio que querer firmar, cantar alguma coisa, eu já comecei lá no, no, na porta da banda da cidade. Que era Banda Luz do Luar, na época, na região lá era mais conhecida que tinha, de Lagoa Vermelha, né? Conheço Banda Luz do Luar. Ah, me charia, cara. E aí eu ia lá na porta da casa do dono, disse: Ó, oh, me dá uma oportunidade. Ah, tu ia lá, como, é, como a gente diz, azedar. Azedar, azedar o homem. <laughs> e, o, e ele tinha uma eletrônica. Lidando com os negócios dele, ele, ah, Camunhão, por enquanto não tem uma vaga pra ti. Ah, tudo bem. Cinco vezes, Anel, cinco vezes eu fui. Na quinta vez, quando ele ergueu a cabeça assim. Ajeitando os negócios, aí da eletrônica, ele viu que era eu, ele. Meu Deus do céu, de novo seu amor. Já virou o rosto. Você quer, quer trabalhar? Quero, Então é o seguinte, eu preciso de um cara para ajudar a montar equipamento. Tu vai? Ai, ai, rapaz. Sou, no céu, na hora. Mas era o que eu precisava. Me agarrei na, na equipe técnica dois anos. Ah. Ajudando a montar e cair nesse período fazendo aula de vocal. Tudo que a música tinha eu sabia cantar, a letra eu sabia. Cantara, eu digo, eu sabia a letra, cantar Sim. não era muito, mas a, a letra eu sabia. E no, nas passadas de, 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 de som da banda, daqui né, a pouco eu esqueci a letra, eu sabia. Ah, é okay, tá. Ai, aí. E o baixista, o Fábio, que hoje é um baixista do grupo Carisma, uhum. ele vai ah, segurinho esforçado, né, cara? Eu o de 16 para 17 anos. Dedicado. É, não tem vontade. Vou dar uma, vou dar uma força pra você piada. E na passada de som, ele pegou e chamou pra cantar um, pegou um violãozinho e me chamou pra cantar e eu cantei, cantei mais uma nota e o dono lá da, da banda de novo, lidando com os cabos dele, de equipamento, papai. Sim. Pô, um, eu, meu. não é que ele... Vai mais ou menos. Aí, ó. Ele pegou e falou, não, é o seguinte, ó, Fábio, pega durante o baile, tu bota ele cantar no baile pra ver o que, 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 que o povo vai achar. E eu dei sorte, Daniel. Pois ah. fui, fui cantar uma música lá, cara, e quando eu terminei de cantar, o salão inteiro começou num griteiro, acho que. Não sei se eles quiseram me incentivar assim, não, não. Capaz, Pá, vamos ajudar Maurício. esse piá aqui, cara. E começaram num griteiro. Não sabia se <laughs> você estava com dó ou tinha gostado mesmo. Exatamente. <laughs> exatamente E daí o, o, o patrão diz, ó, oh, isso aí, vai, vai colocando ele. Bota uma, duas, três músicas e assim foi. Olha! Yeah. Uma, duas músicas e descia pra ajudar, cara. Só subia lá, cantava e depois no final... sim tanto que eu apareci no cartaz o primeiro cartaz do Luz Luar eu ainda era o da equipe que subia para cantar uma duas três músicas e ajudava a desmontar né tu tava no primeiro cartaz mas também fazendo parte da, da fazendo equipe parte técnica da equipe né tem um videozinho que rola na internet depois a galera pode procurar que é do programa sei lá na época né? tinha um programa que as bandas iam as bandas do nosso segmento uh -huh. né? Iam lá e gravava música de trabalho e depois naquela época tinha isso aí, né? Tipo, Canta Sua. Não era esse o programa, era um outro programa que tinha, né? Ia lá dublava, tal? Dublava com as músicas, e tal, tal. E eu já apareci lá, dan dançarine, para, e era pro Deus, <laughs> livre, né? Já era o que cara. precisava, né? E o outro cantor na época meio gostava de um gole, né? Ei. Daqui a pouco, numa dessas, ele não apareceu para cantar. Sobrou para mim, né? A oportunidade foi feita. E eu sabia todas as letras. De lá pra cá, até Ai, hoje é. estamos aí. <laughs> 2006 até hoje, começou desse jeito. Eu comecei lá, gravei o primeiro CD, graças a Deus. né Ele rodou muito bem na região lá de Lagoa Vermelha, Igrejim, uhum. Vacaria, Caxias, aquele lado lá, Soledade, Passo Fundo. Rodou seis músicas aquele CD. Tanto que foi regravada quase todas as músicas aquele CD, as outras bandas maiores depois regravaram. regravaram. E aí, o gurizão novo, 18 anos, 17 para 18 anos, começou uma banda daqui chamar, outra ali, outra lá, para. Ah, chamar nas chama... participações? É, não, tipo, para. Pra... Ah, para vir fazer é, parte vir. da equipe. Vamos ali. pegar esse Piazota aí. E uma delas era o Rainha Musical. O Rainha já te arrodiava, já cedo. Sim, sim. E na época, das que fizeram, que chamaram para mim participar, era que menos nome tinha, né? Mas hum. eu pensei assim comigo, cara, é uma região boa, né, cara? A região do Porto Alegre, ali, onde tudo acontece, né? Eu não sei de onde você é natural, daqui mesmo. Mas... Eu sou natural de São Leopoldo. São Leopoldo, é. dali. É. é. Mas nós que somos lá daquele lado lá, a gente Sim. sabe que aqui que acontece, aqui tá, é. tá a muvuca toda, é. né? Muita gente da Gauchada veio pra cá, quando mais novo, pra fazer acontecer aqui. Funciona tudo, segunda a é. segunda que tudo funciona. E eu, naquela época, de cara, é pra lá que eu vou, então, né? e fui no no co, co bira esse que, que, que é o dono da banda já oh, o bira cara os caras me ofereceram tanto o que que você acha né? e aí esse aqui até é uma, uma boa cara e, ah. o, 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 e na época o dono do passarela queria comprar a metade do Luzo Luar o passarela aí... estourado aquele CD Amo Quem Te Ama uhum. bar de esquina lá e o cara queria diz, eu boto compra metade da banda para nós botar essa Luzo Luar e o CD deles aí que tá rodando por tudo aqui na região bah. Onde, onde leva o passarela, vão levar o Luz do Luar, o Barba. Não, e trabalha muito em conjunto. Dobra a ah, data, bota o Luz do Luar, sabe. coisa arada, bota outro. Quando, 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 as, quando as bandas estão bombando, cara, é, sobra muita data que os caras procuram e não tem, né? Muito. Aí você tem uma segunda banda, uma segunda opção. Cê, pô, não, não tenho eles, mas eu tenho Fulano aqui, ó tal tá banda aqui que é do mesmo escritório é. e tal. E aí, o dono, o Birão, bah, o Birão disse: Cara, mas eu lutei até agora, cara, pra mim chegar até aqui. Agora que eu vou começar a ver alguma coisa aí de dinheiro, eu vender a banda, sabe? Ao mesmo tempo que ele não tinha condição de, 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 de botar uma gasolina num carro pra me fazer uma rádio, sabe? Uhum. para divulgar tudo que aconteceu na região nossa lá. Foi porque as músicas eram boas e, e, e andou, né? O Fábio, esse mesmo que eu falei, era bom de caneta, compositor, assim, demais, né? E aí, cara, daí eu digo, tá, então, Biritão, não tem que fazer, né, cara? Eu vou ter que andar, vou ter que seguir meu caminho, porque se eu ficar aqui, não adianta, né, cara? Eu vou é, correr na fica, casca. Se ficar ali e a coisa acontecer, correr só sociedade, pode ter, mas... Ah, não se não ele me tenha, fala né, assim, né, mas... não, vamos... Ou fica aí que eu vou dar um jeito de pegar um dinheiro aí, vamos, bom, vamos divulgar a rádio, vamos pegar, vamos fazer acontecer. Aí ah, eu ficava, imagina Sim. minha cidade natal, né, cara? Família, tudo lá na época, né? E daí, como ele não me deu opção, eu digo, tá, então, vamos. Na Paciência. época, quatro vezes mais que eu ganhava lá no Luso Luar, né? Sem dinheiro que eu nem sabia. meu o Piazotto solteiro novo. Bah. Digo. Toda se graxa eu, pra queimar. Se eu, eu. E, viemos. e Encarar a bronca aí de substituir o César, oh Mosna, né? Barbaridade. Timbre totalmente diferente. Mas Deus o livre. Eu na época lá era uma. Meu, uma agudeira, uma agudeira, uma agudeira. Que Ius idade César? tu entrou ali no, no, no Rainha? Entrei com 18 pra 19, né? Nossa, piada, rapaz. Agora eu te entendi na questão que chegou meio cru, assim. De... Entendeu? Ainda não, ter que cara, se lapidar, essas eu... coisas. Aí eu, eu tipo, eu, eu tinha noção do que eu cantava meio desafinado quando eu ouvi alguma coisa, né? Que, tipo, na época uh -huh. não era muito assim, assim. Que nem hoje tá tudo no YouTube, tá tudo uma coisa... Você, você cantou ali no outro dia tá um story, você já vê ali, é. né? Como é que tá, né? Na época não era assim. <laughs> Então, daí eu ouvi, ouvi aquilo de cara do céu, mas eu sempre tive a autocrítica de, de, de entender que eu precisava melhorar. Show. Como eu preciso até hoje, né? E aí eu digo, cara, vamos para lá, vamos lá. E o Valdemar, que é o dono até hoje, um deles, né? Uhum. Ele, ele apostou, cara. Ele disse, não, vamos lá. Eu acredito na segurança aí, acredito no potencial dele, vamos lá. E, cara, começamos a gravar. Substituiu o César na época, o Rainha já não era que nem hoje, mas tinha um fã clube já, a galera já acompanhava. Então teve muito. muita gente que, que né, não, não, não apoiou na época, imagina. O César já estava na, na banda há mais de 15. para. César está há 29 anos isso aí devia, ele já devia estar tá quase 20 anos de banda, né? E quanto época. tempo tinha o Rainha ali quando tu entrou, tu lembra? O Rainha tem 103 anos de história, então na época eu entrei 15 anos atrás, é uns 90 e poucos, né? É. E, só o, o, e só o Fugiu o, nome César. Melhor. o César tava 15 anos? Já tava já 15, tava 20. 15 anos, né? é. Hoje ele tá com 26 anos, 27 anos de banda, né? Aham. Hoje. Então na época ele devia ter uns 15, 14, 15 anos de banda no mínimo, né? E o, o Leandro, Leandro Vosso esteve aqui e falou, né? Tem o fã e tem os fanáticos. Tá, tá. E os fanáticos são é os piores dele dar, né? Poxa, imagina, né? Cara? Que eles vêm e te criticam na tua lata, Critico, né? Não, Te dão é. um espaço. Não, não, não. Na hora, fã clube ali e ah. tal, enfim. Mas, cara, fomos indo, fomos indo. Peguei, eu, eu, ao mesmo tempo que peguei uma banda que tinha um fã clube, eu peguei uma época que a banda tava, tava triste, assim, Sim. né? Sim. Agenda e coisa. Tinha o, o Gigante do Vale, que, na época, que é hoje o Rancho do Vale, não sei se tem ainda. Não sei. Nós sei, chegava sei. a tocar a sexta e o domingo, mesmo final de semana barbaridade na mesma casa né? se imaginar como hum. não, era de, não era tão fácil a agenda Sim. da banda né? tipo se tocar na sexta no domingo a mesma atração na mesma casa tipo que tá, é que não agenda não tá né comecemos é. e comecei meu Valdemar foi acreditando cara e eu na época não fazia não fazia música né? não compunha então eu gravava o que vinha e fomos indo fomos indo e mas cara graças a Deus foi foi trilhando né sim vai <laughs> se lapidando e vamos se abraçando e vamos, vamos lá vamos lá e depois mais mais para frente aí o César voltou pra banda e a gente começou a gravar essas coisas que depois sim. A banda, não depois para tá frente aí. O, ali quando tu entrou no Rainha qual é o, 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 o trabalho que tu chegou tipo assim quando foi para estúdio tu ju, se julgando assim mais cru assim como é que foi essa entrada eu no gravei o CD explodiu essa galera depois quiser procurar e a, a música explodiu. É o nome né, da música. É o nome né? da música. <laughs> explodiu. Ela é violenta naquele CD lá, uhum. tem todas. Né? Foi o primeiro CD que eu gravei com rainha musical na época sozinho. O César não tava ainda. Era só eu, o uhum. cantor. Tinha o outro, mas não gravava lá. Nessa época aí. Foi o, a época que eu te falo aí, que é a época da agudeira. Do, do... Tanto que a gente não faz mais no show. Às vezes os guri brincam comigo. Ah, vamos puxar o Explodiu aqui, que é o nome da música. Sim. Né? Mas hoje em dia não pega mais. Os, a, o meu timbre mudou totalmente, Muda. né? Mano? E aí a, a, ainda o que eu gravo ainda já, já é meio aguda, assim, pra quantidade de baile que a gente canta, né? Não, e daqui a pouco tu inventa de pegar uma mais aguda lá. Da, tem, antes de lapidar, não vai. Daqui a tem, pouco tu tem. te arrebenta dar um pepino né? aí, tá louco? Tem, do jeito que tá, né? Deus, o livro. Tá velho. muito bom do jeito que, que, tá, que tá, né, Marcelo? <laughs> <seu, meu> Fui <laughs> dar uma olhadinha na agenda agora aí, agora na volta das férias. Não, agora vai ser mais tranquilo. Começo de ano, sempre tem aquilo, né? Sim. Dois dias só que não toca, o resto todo dia baile. Até <laughs> peguei no último furo é, do rabicho, não, então, né? Não tem, não tem. A gente, aí, a, graças a Deus, né, André? A gente boa. fala assim que passamos um momento difícil de pandemia, então hoje em dia a gente tem, né? Tem que agradecer a Deus, assim. E pedir o apoio né, da família, que, tá, que esteja sempre do lado da gente, Sim. né? Pra apoiar, porque queira ou não, a gente passa mais, muito mais tempo na, na rua do que em casa. Né. A minha esposa, a gente comenta mesmo que ela acaba. Criando os filhos sozinha, né? É. Cara? E não é de hoje, é quatro anos que a gente vem vivendo assim, né? Então, você chega ali, por mais que toque na região, mas você chega em casa, você vai dormir, tem que dormir um certo tempo, porque eu uhum. sei que é cantor sabe, né? Tem que ter aquelas sete, oito horas de descanso, né? Pra você conseguir fazer o show na noite seguinte, né? E aí você toca na região, então chegou ali seis da manhã, sete, dormiu, dormiu até de tardinha, de tardinha você levantou, pá, quando é oito horas tem que sair de novo. É. É um e os teus filhos, e os compromissos do teu filho, papá, hum. então sobra tudo para ela. Né? É. Aí essa questão, se você não tiver um suporte bem graúdo ali... A base, né, que é a família, que é a parceira do lado, né? Aí o cara treme na base. Ai, Deus é. livre. Não, e outra coisa, né, Maurício, eu acho que ajudou bastante, foi tu vir morar perto da banda. Sim. Isso ajuda. Certeza. Imagina eu, os mateadores, lá de Santiago, Deus, e eu morando meu, aqui. Saía um dia antes, muitas vezes, a ah, primeira data é Curitiba, e como era muito longe, Santiago... Eu vejo assim: a nossa música tem dois eixos muito bons para trabalhar. Ou é Passo Fundo Erechim, ali, né? Ou o Grande Porto Alegre. A Freeway vai embora, que distribui, delato o Santa Catarina, Paraná também. Tu tá. Mas só que como o grupo era de Santiago, rapaz, saiu um dia antes para tocar em Curitiba. Aí daqui já pegava o ônibus da rodoviária até Passo Fundo, ovacaria, a banda passava lá, isso e subia, mais um dia subindo. Meu chapéu. Entendeu? Então eu te entendo perfeitamente quanto tu diz tem isso. Que, tem que esperar, bater o tempo do ônibus. Às vezes o ônibus é, chega uma hora, mas o ônibus é só de tarde, é. só de noite. Eu vou, eu vou te dizer que o mais complicado era a volta. que deu motória, tava do final de semana tudo, daqui a pouco faltando 15, 20 km para chegar em, em Passo Fundo, para pegar o ônibus tipo das 10, ali na segunda-feira. Uhum. Bati o sono no motório e, pá, não posso fazer, tem que Vou parar ter... e dormir. Vai fazer o quê? Não, segurança, né? Descanso. Aí tu olhava assim, muitas vezes faltava 5, 6 km. Pá, nós temos aqui do lado. E esperava. E daqui a pouco já tinha saído direto, aí tu pegava o pinga. Vinha por Vila Maria, lá pra cima, lá, costeava a e depois descia. Eu não Legal. cheguei a pegar essa fase, cara, mas eu tive colegas na época do Luz do Luar, que era de carazinho, que fazia isso aí. É. Agora seguido também a gente, acho que o. o o Mário Júnior e o, e, o, e o Batera do Teixaleira também fazem fazem, fazem, esse, fazem. esse lance. De, eles moram na Serra, né? Uhum. E a banda são CP. Então, em seguida, a gente encontra eles. Ó, até pega uma carona com nós. É o Mário Júnior e o Rude. É, o Rude e o, Rudy Rudy, Batera, né? o Ué, o outro, ah, outro é do nosso meio, da nossa turma do Sul aqui, o Madruga. Madruga dos Serranos. Mora em Francisco Beltrão, tocando num grupo aqui da, de Porto nossa Alegre. Nossa, mãe, velho. O Madruga é o pai dos peregrinos. Aquele ali é. Porque. Imagina? Dá. É, o Serranos ainda toca bastante lá pra cima, né? É, ainda dá umas... Mas ainda é. É imagina, né? Vem Meio fazer Deus. encontro com o Serranos aqui, coisa errada. Ele vem descendo 24 horas antes. <laughs> Mas é, é são não... ossos do ofício, né, cara? A gente não imagina que. A gente começa com uma brincadeira, com um hobby, um sonho. Daqui a pouco, quando vê que a coisa pega preço. E a gente é novo. Pô, cara, tu entrou com 18, 19 anos no Rainha. É. Tipo assim, a gente tá com todo o sangue e sangue no olho. Não, eu vou querer, eu vou enfrentar, eu vou encarar. Entendeu? É. Aí? A, a, aí tu entra no Rainha, grava o primeiro trabalho ali, aquela agudeira tudo. E quando é que foi a, a. Eu não sei se foi antes ou foi quando tu tava no Rainha, aquela questão do ídolos que tu acabou indo lá pra cima. Então, ali foi mais ou menos nessa mesma época aí, que nós tocavamos, no que eu te falei, no Gigante do Vale na sexta no domingo, né? Ah, e aí, cara, é uma época que a gente tá né, meio confuso com a cabeça, que você não sabe bem o que, que é, Piazótico. Ah, eu tô aqui, mas se me pintar outra coisa boa, também também vou. E aí, esse é, meio que não. E eu digo, cara, eu nunca fui nesses programas e vou, vou me arriscar. E fui. E chegando lá na fila, caô furacão tava na, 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 na fila. Na <laughs> época, o Edinho, que até passou Edinho, mais pra frente. Mas, cara, um monte de conhecido lá. E daí era etapas né são então eu foi cinco dias eu passei três dias fui passando o que que eu fazia eu tocava no gigante até umas cinco pouco da manhã sem dormir sete e pouco da manhã tinha que estar ali para fazer audição Pá. e ficava três dias eu aguentei assim acredito E aí no, no nesse dia ali que foi ali que foi o agora se passar daqui vai, vai a São Paulo aí lá lá no programa era a última. E aí foi tirão onde, onde, onde eles filmaram. Foi até bom se tocar. Eu nunca, eu nunca, me, eu nunca me, me defendi sobre esse vídeo, que depois acabou viralizando. A galera Sim, postou horas depois. E, né? Isso. Pô, tá louco? É interessante isso aí. Mas ali, Daniel, é uma montagem, né, cara? tipo O cara ele não falou aquilo ali pra mim. É, ele falou pra uma outra pessoa, mas fizeram uma montagem. Sabe como é que é TV? Eles tem que ter audiência. Então, daqui a pouco ele pegou: Ó, ah, esse aqui até que não tá tão ruim, mas não tá bom. É um... Sim. Vamos botar a fala do Supla, vamos botar em cima desse cara. Porque eu Rapaz. lembro perfeitamente que para mim não foi para mim que ele falou com a Lina. Eu levei um, um deles me deu sim e dois me deu não. Por isso que eu saí. Mas isso que, que foi falado aquele coisa lá não foi espe especificamente para mim. Mas viralizou e tá tudo certo, né? Claro. cara? Claro. Lá tipo depois postar também é, na época. E aí aconteceu isso. Foi foi cinco dias direto e eu tocava sem dormir lá e e fui querer cantar uma música do Zezé de Camargo lá nas grimpas também foi uma é horrível né cara para você cantar sozinho já é difícil aí, <laughs> e aí cantar ali sem capela ainda voz e, e os e os cabeça do programa te olhando né Ah, cara e na época que eu, que, que nem eu te falei eu, eu sabia que eu ainda era Bem verdão, sabe? Porque tinha muito que aprender. Foi também com 19, 18, 19, é, naquela, aquilo ali mesmo, também? Foi na mesma época, quando eu quase que eu tava entrando no Rainha, e foi aquela época lá. Pra ver a grana que tu tava, que tu tava te atirando, que... onde deu a abertura ah, eu tô mano, indo. Entendeu? E isso, na verdade, eu, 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 eu errei muito, mas eu também acertei muito né, desse jeito de ser, sabe? Daniel? E quando quer alguma coisa eu vou atrás, não tem, não tem ruim. Quanto não acontecer, exemplo foi o. Guardanapi, entre outras canções. tá louco. Eu fusei, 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 até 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 sair do, do o ouro do, do lugar, né? Sim. É, vai minerando, e, né? Vai é. minerando, minerando até que tu acha o. E aí, cara, e aí aconteceu isso. Mas daí foi ficando, cara. E eu, depois o, o César retornou para banda, mas antes disso teve a passagem do, do, do Maurício Nunes, que é outro cantor que foi o toque de marge agora. Isso. E ele passou ali e algumas coisas dele foi uma, uma grande escola para mim, sabe? Ele era um grande compositor, um dos maiores que a gente tinha no sul do Brasil. Fez o A Cama Vazia, do Brilhação, escrito com batom, passou, girou por tudo, né? E eu não fazia nada. Não. E eu era o parceiro dele de vocal. Até ali tu não arriscava escrever também. Nada, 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 nada. Olha aí, cara. E aí o Maurício é aquele cara que ele é muito bom, mas ele bota pra fora, sabe? Ele uhum. é externa o quanto ele é bom e, e quem tá ao redor dele tem que ouvir e aceitar cada um tem seu jeito, né? Claro, claro. Mas ele externava, e eu sou bom, cara. O cara, pra estar do meu lado, tem que ser bom. Uhum. E, e eu ali, né, piazoto, digo, meu Deus, cara. E carinho, criava agora, até uma pressão mano. psicológica também, pro cara se puxar, né? Pô, e agora e... o cara, né, compõe, canta, entrava dentro de um estúdio, assim, ele fazia a voz que queria, né? É. Tanto que o CD que ele gravou, a vocaleira que tem no CD, era tudo ele que fez, né? Imagina, e de certa forma, nessa pressão deles, do jeito dele descer, ele me inspirou a começar. A compor. E eu digo, cara, agora é a hora. Fui lá, busquei meu violãozinho de novo, uhum. as notinhas que eu sabia, e comecei. Comecei, comecei. Sem música ali, nenhuma prestava, né? Sim. Tipo, tá, mas, o caminho é esse, vamos lá, vamos aprendendo. Vamos mas lá, não vamos desistindo, papai. sempre. Não, vamos lá, cara? Tem um início, né? Tem o claro, início. Isso é normal. E eu lembro que daí eu fiz a música bem seu papel. Fiz e pedi ajuda do Fábio, esse que eu contei no início da história, uhum. que é o compositor do Luz Luar, ele me ajudou a fazer a música. E eu, e eu acreditava nessa canção. de cara, essa música é muito boa, cara. E aí, na época, o Maurício banda, eu fui e mostrei pra eles: ó, que tal a gente gravar essa música aqui, cara? Essa música é muito boa. Ele ouviu a música. Bah, essa aí não. Não vai. Eu tenho muitas outras aqui que é bem melhor que ela Sim, tá tudo bem, beleza? Né? Papo vai, papo vem. Resumiu que ele acabou saindo da banda. Uhum. Né? Os motivos sim, aí, sim. N motivos, né? Claro. Que eu te falei, ele tinha um jeitão dele assim de ser e meio que não ia aceitar ter outro cara do lado dele. Tem tem gente que assim, sim. é difícil, cara. Por isso que eu digo que dupla de cantores, meu amigo, a galera olha assim no palco, deve imaginar alguma coisa, mas não é fácil, cara. Convivência, convivência de ego, sabe? Aquele ego de. tal tá o um músico pra gravar? Eu que vou gravar. Não, o outro não, eu que, eu que vou. Porra. Mas essa é minha. Entendeu? Já dá, é. Eu quero Eita, gravar tá também. Tá. Hum. Não fica boa pra minha voz, não. Hum. E aí aquela briga, porque cada um quer puxar pro seu lado, né? É. É aquela coisa. Normal. Eu, pô, se estourar a música na minha voz, eu tô grandão. E o outro não, mas eu também tenho que cantar. Sabe? Então daí aquela. Não é fácil, cara. Até hoje eu vejo a galera que fala às vezes, não, tá. Como é que não deu certo aquela dupla lá? É, mas olhando no palco, olhando assim, é tudo perfeito, mas vai pegar os bastidores, é. né? É o que eu digo, o que chega do nosso trabalho para o nosso povo é 30%. Os outros 70% a gente atalha um pouco aqui, né, Maurício? Entendeu? E aí aconteceu mais ou menos isso, o Maurício Nunes acabou optando por, né, ou ele fica eu ou fica, ou fica o Lima. Olha aí! <laughs> e os patrão na ego não, então fica o, fica o Piazão, hein? Fica o Lima. E, e o... ele segui, foi seguir a caminhada não sei, não dele. não sei o porquê, qual o motivo que eles. Sim. Podem, né? Tá tudo certo. Fica ele aí. E nisso aí voltou o César. O César, que era a referência da banda. Sim. Minha rainha, vem dançar. Minha rainha, darana, o carbai. E aí, primeira música eu fui mostrar pro César, adivinha. Bem seu papel, que ela com o Maurício Nunes não tinha gostado. Na hora. Uh, Negão, ele chama de negão, uhum. né? Que música, Negão. Vamos aí, gravar ó. agora. Isso que é a química, cara. um negócio do astral, a, a, o espírito um, que sobra. Né? Onde, é onde, tá é onde, é onde é que rolou o bagulho, entendeu? Aí ele, porra, ali é aquela música. É bem seu papel. É bem seu papel. Até hoje, uma das mais tocadas nossa, né? Ele gravou o grave, aí lá começou a história de construir um. Construir um estilo. Porque a banda, o artista, o grupo, ele tem que ter um estilo diferenciado para o negócio acontecer. Sim, a identidade dele. Não né? Pode ser uma cópia. Isso aí. E na época existia o São Francisco, que eram os dois cantores, a dupla, uhum. e existia o Magrão e Negrão. Samarino. Aham. Negão fazendo as terceirinhas e o Magrão fazendo as primeiras. Estouraram. Pau pegando. Separou. Depois surgiu o Fábio e o Paulinho, que eram as músicas de pergunta e resposta né? Uhum. Um perguntava o outro respondia, tu perguntava, outro respondia, né? E eu e o César, o tipo, que que nós vamos fazer? Eu achar um negócio diferente. Bom, teu time é mais pro grave, o meu é mais pro agudo. Então, é o seguinte, tu começa as músicas, eu faço o refrão. Já porque vai o ser diferente, de... explode, né? Já tá vai ser cima. diferente de tudo, porque daí eu tipo vão marcar teu grave, né? Uhum. Teu grave vai ficar marcado e a minha voz médio agudo vai pronto, dali para cá, cara. Aí agora hoje em dia não existe mais eu gravar uma música sozinho. Raia Musical, uma música, lançamento, só eu cantando. Não tem como não hoje vai. em dia. Musical, um lançamento, só o César cantando. Não é o que o povo vai esperar, entendeu? Eles esperam nós dois cantando. Marcou, marcou. Ou seja, o a dupla criou a sua digital juntas e a Ei, digital mano, da banda. Feijão com arroz. E é o seguinte, o César é aquele cara que, cara, não. pra ele, sabe, não tem ruim para nada. Ele é na dele, totalmente na dele, assim. Sabe, na rede social a galera já vê que ele não, ele não é. tá ali, ele, na casa dele, com os filhos dele, ele é quietão na dele, uhum. né, o cigarrinho dele, não tá. E eu já sou de defuçado, tá fuçando, ainda atrás fazendo isso, compondo, fazendo rádio, pá, Sim. pá, pá. E aí fechou todas. Né? Então ele deixa pra mim, eu, tanto que até no estúdio às vezes, ó, oh, César, a música é aqui, a letra tá aqui, tá escrito, você canta essa parte ali, pá, pá, pá. E, e ele, beleza, beleza, tá tudo certo. Tá dando certo, é. meu amigo. Tá tudo. <laughs> nunca briguemos até hoje, Anel. Tipo, é difícil sair, aí. Nós estamos a... é. Cara, acho que mais de 10 anos juntos É, mais de 10 anos. 2013 o DVD. Ixi, mais de 10 anos. Mais de 10 anos. E nunca, sabe? Mas o que, que é, tipo, discutir, assim, discutimos. Olha aí, cara. Ele conhece meu jeito, eu conheço o jeito dele. Eu respeito até, sei até onde posso ir. Ele Isso sabe que é até legal. Não pode ir. Ah. O respeito entre os parceiros, isso é legal, cara. Ah, isso é. Então aí ali começou, gravando daí é bem seu papel. Aí depois gravamos traição, não tem perdão. E vem vindo, as músicas Começou a tocar, né? Até chegar na Do Luxo pro lixo. Pá. Que ali Aí o negócio começou a pegar corpo, entendeu? Já começou a galera. Oh, os caras aí, velho. Uma banda que é antiga, acho que é a mais antiga do mercado, mas até então ela é uma banda apagada. É assim, na verdade, né? Tocava por aqui e era isso. Fora, de, em outras regiões, não existia. E com aquela música do Luxo Polixo aí, começou meio que por tudo, sabe? Começou a agenda a brilhar pra cá, brilhar pra cá e pá. Começou a abrir outras áreas que não tocava. É. Uma composição que não é minha. Até nós gravamos cinco seguidas dos Car do Curitiba da 9 Play. Uhum. Luxo Polixo, Porre de Amor também, que é uma oh. das mais acessadas. Foi derrubado um vídeo com 12 milhões. Então, se não fosse derrubado, hoje ela teria. Brincando, mais de 40 milhões de acessos Ah, com certeza Corre de Amor, o Pedreiro, Tatuador, moto táxi, Cometendo loucura É tudo dos mesmos compositores da Inove Play de Curitiba E eles ajudaram Nós criar um estilão, sabe? Uhum. Um estilão, que nem tu falei Um, um começa cantando, eu canto o um refrão Músicas que falam do, do dia a dia Da galera, Pedreiro uhum. Tatuador, profissões, mototáx, Né? Aí a, a outra lá do, do, do Cometendo Loucura. Então é tudo música que tem apelo do, do povão. Sabe? É, ela tá. A, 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 automaticamente a música ela tá ligada à história do povão. Exatamente. Isso que é o show. E eu, não, e eu não. Ao mesmo gravando, porque eu nunca. Eu fui um cara que até um tempo assim eu pensava, disse, cara, mas eu tenho que gravar as minhas músicas. Mas ao mesmo tempo eu pensava. Hum, eu, independente do que, de que quem for a canção, tem que me ajudar, tem que ajudar a banda, tem que estourar o negócio. Sim. E aí, lá mesmo eu compondo, né, eu de, chegava as músicas dos caras e eu disse: Cara, essa música é a melhor do que eu tenho. Vamos gravar a deles, vamos gravar a deles. E fui fazendo e automaticamente enviando, enviando pras outras bandas. Claro. Até chegar um dito quarto doze, que é a música que o Passarela gravou. Uhum. Estourou, quarto doze, Passarela. DVD deles lá e tal, não era música de trabalho e o povo escolheu, daqui a pouco é, aquela é música, virou. Aí dali, cara, dali o, o lance de compositor de abriu tudo, né? A galera acertei uma, então se mandava música para os caras, os caras, não, peraí, o cara, o guria, que é compositor da tal música é. ali, né? A abre um leque, um horizonte oi, enorme, oi, né? Oi, tu oi. tem um outro, uma outra banda que grava a tua música e explode. É, mais de mil músicas gravadas e. 500, quer dizer, mais de mil músicas feitas e 500 gravadas aproximadamente. Né? Sim. Tive a, a honra, a glória de Deus, de ter acertado umas quantas com as bandas aí pro San Marino. Gravou Vaza, gravou Colega de Trabalho, gravou é, Horário Comercial, gravou. O San Mar... Marino gravou várias nossas. Então melhor agora. Tudo música de trabalho. Sim. Uh, aí o, o San Francisco gravou um anjo na balada, que para a história deles é uma música sensacional, né? Aí, no estilo dos do que eu ainda tô buscando espaço. No, né? Comecei agora a compor pra essa galera, né? Aí, o Marquinhos, na época, ali gravaram na saída do, do, do Sandro. Gravou com, com participação do Bruno Marrone. Agora chora. Igual a mim, você não vai achar. Pode procurar participação do Bruno Marrone. Bruno Marrone cantando uma música minha. Imagina, cara. Depois o Ronaldo gravou também Um Anjo Sem Asas, que daí ali, cara, né? Pro, pro, o pro Caldas? Meio, com o Ronaldo Caldas, sorriso lindo. Uhum. Então, uma música bem ah. especial, que fala dos filhos ali, ali. Cara, foi. É, tive a honra grande de fazer essa canção, e entre outras várias, né? Até chegar no, no dito Guardanapo também, Sim. que daí foi a. Até hoje, né? Sim. Vai vir muita coisa boa se Deus quiser. Não, muito. Vai, tu tá novo, cara. É, que data tu tá, Maurício desculpa. Eu tô Super. com 35, né? Ah, louco, tem, muito, tem muita água uhum. para cruzar embaixo dessa ponte aí. Ah, oxe. Muita coisa. <laughs> não, é, é o legal, é, o, que eu, o, o, o que eu saliento, cara, essa questão assim: eu venho a música dos outros, tu tem a tua. Mas como tu tá pensando, eu, eu acho top isso aí, cara. Tá pensando na questão equipe? Não, ó, ela é melhor que a minha. Vamos gravar dos caras. Tem que ter. Se tem que ter, é não. outro, já busca. Não, não, não ah, vamos gravar a minha, né, cara? Pô. Exatamente. É top é. isso, cara. Eu tiro o chapéu para isso aí, cara. E não é fácil, cara. Eu, eu, eu confesso que no começo eu, eu comecei com essa visão, né, de, de querer, não, vou só empurrar a música minha. É bom para mim, é card, é não sei o que, pra entendeu? De trabalho, mas ao mesmo tempo que eu pensava, não, <laughs> tem que ajudar a banda, não adianta se eu vou gravar uma minha ali que não vai vir essa aqui. Olha que estouro de música, isso aqui. É. Dito e feito. No fundo eu tinha razão. Do Luxo pro Lixo, porra de Amor, no nosso segmento hoje são músicas clássicas que fazem parte do, do repertório de quase todas as bandas do nosso estilo. Né? Sim. Do Luxo pro lixo. Foi tocar até as bandas de Vaneira, tia também tocava no baile, até hoje toco, né? no Luxo pro Lixo, da Casa Pra. Acertada, né, cara? Sim. E aí, gravei cinco, seis músicas deles e depois voltei a fazer as minhas de novo, né? Até. Ah, chegar na, na, na época do guardanapo aqui agora e vamos, vamos. Tem, Thiago, que nem né, agora. Ai, tá e louca. a próxima? Vamos, vamos ter que. Tentar. Se eu tiver uma boa, melhor do que tudo que chega pra mim, eu vou gravar agora. Se chega um, um hitzão de outro compositor, eu escuto tudo, cara. Escuto tudo que é música, que vem, sim. Às vezes é... teve muita música que eu gravei que nem é própria do Luxo e Os caras mandaram tudo tocado, mal tocado. Sabe quando você tá fazendo a, a música que um canta de um lado, o outro canta de outro porque esqueceu a letra. Sim. E assim foi que eles mandaram. Um começou cantando e o outro o outro lembrou da letra e começou lá. Só que ali aquele violãozinho e voz, aquele jeito já chamou a atenção. Olha, essa música é... E quando ela chama a atenção crua assim, pô, imagina a produzida, estúdio. Aí sim, né? E essa música ela é interessante que ela chegou assim, assim, E aí, cara, nós fomos para gravar e nós nunca. Nós tínhamos também outra mania, que era de botar os estúdios, os músicos de estúdio gravar, né? Até um certo ponto. Uhum. E a partir dessa música mudou tudo. Nós estávamos no ensaio lá e disse, cara, vamos nós aqui fazer essa música. Tanto que é uma das músicas mais sem arranjo, praticamente, que tem é a do Luxo pro lixo. Um violãozinho assim, de base, começa, depois vira marchinha, uhum. um solinho no meio, e era isso, meu galo. E foi uma das, uma das principais músicas e tem do música feito que os caras é, E tem música que os caras enchem de firula Faz e um é, monte ah, nós de produzimos produção, tudo né? isso, e não aconteceu a música. Mas, cara, eu não tenho nada contra tu buscar mais, fazer mais, mas, cara, um feijão e arroz muito bem feito, meu velho. Dá muito certo, cara. E não é. é fácil também. Ao mesmo tempo que é difícil é. de fazer isso aí, cara. Porque tu tem o ego dos parceiros, né? Daqui a pouco. Bah, é. mas eu queria botar um negócio Não, cara, vai mais retando. É eu toco pra caramba, guitarra baixa. Como é que eu não vou fazer nada? <laughs> vou fazer só isso aqui. Isso aí. É difícil, né, é. cara? E aí, se aceitar e isso, e, é, o que a gente fala até hoje, cara, eu falo no ônibus assim. Tem que tá bom assim. <laughs> até hoje eu falo pro, pro, pros gurias assim, cara. A gente pegou uma época assim que tinha o, a galera de querer, quando tem uma outra banda, querer mostrar serviço, sabe? Uhum. Tem alguma banda assistindo ou música assistindo, ah, vou dar a vida aqui, vou tocar, vou, vou moer tocar o aquilo, instrumento. Cara. E depois, cara, depois que chegou o dito guardanapo, assim, a gente hoje comenta, né, cara? Cara, que virou tanto baile, tanto show, que se vira assim no automático, cara. Você quer fazer o teu feijãozinho com arroz? E era isso, né, cara? E às vezes a gente, quando para do lado do palco, tá esperando para tocar e que as bandas começam uma loucuragem assim, você começa a se olhar entre nós. Nós já passemos essa fase. <laughs> Lembra quando era a nossa fase, uhum, eu queria mostrar. Pô, é fulano tá me assistindo. <coughs> vou, vou cantar três aí mais alto, vou fazer uma oitava aqui, o, o músico, vou fazer um. E aí o cara nota que é o que vem de encontro que a gente falou que o que, o, que, o que é importante é o feijãozinho com arroz. É, é o simples. É faz só o que precisa fazer cara que, que, que se for para você aparecer o Gustavo <laughs> Lima vai te olhar você tocando o, é. o, o simples também que ele quer o simples Claro o, o rainha o Samaria sei lá se tá numa banda pequena se você fazer o simples bem feito o que eles querem é isso Mas né, Deus, é ele... né? E, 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 e ainda eu sou um outro fator também Maurício eu acho que tu vai concordar comigo tu os parceiros certos do teu lado para coisa para história acontecer Exatamente. o Que de repente tu tá com uma outra peça lá e não acontece porque não adianta. Era pra ser a dupla que o César e o Maurício que não... No momento certo. É, é. Tudo acontece na hora certa. É. é que eu acho que não é só questão de musicalidade. Acho que tem mais uma questão de... de, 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 de como é que eu posso dizer? De energia de cada um para somar pro negócio. Nossa, sem sombra de Eu dúvida, acredito não. nisso, cara. Ah, tá Ele bem. tem que rolar, ela tem que ter uma, uma, uma coisa... E aí, que nem eu te falei do lance da... Voltando no lance da composição, e esse é, um, é algo tão fantástico, cara. Que nem hoje eu comentei. Então, o, o, tá pra sair uma banda nova aí, que em breve vai, a galera vai ficar sabendo. Mas hum. o, o pessoal já me encomendou naquela né, música. E eu acho tão legal. sei que hoje, pra mim, eu não, não, eu, eu não, não é mais compor, é missão, né? Ela se tornou uma missão. Pra mim. Quando o cara Ai. vem pra mim e diz: Maurício, eu preciso de uma música assim, cara. Pô, ele tá me dando uma missão, entendeu? Faz uma música assim, acho que é o, é o mais gratificante de tudo, cara. Você pegar, tirar, juntar um tempo assim com os parceiros, ó, vamos, a tal banda, o estilo deles é esse. O cara canta assim, nós temos fazer a música assim. Esse é o Tchan. E você lá fazer, papapá, entregar pro cara e o cara, não, é isso que eu queria. É isso que eu queria. Tu já é, é o detalhe, né? Tu já está escrevendo, imaginando o cara cantando no registro dele. Perfeito, perfeito, entendeu? Já, aqui, aqui é o seguinte, cara. Aqui, bah, aqui você vai fazer aqui que vai explodir a voz, que já manda na medida pro cara, sabe? Sim. Pifado. Hoje, né? Hoje eu até sinto de não ter mais tempo para fazer isso aí. A galera procura um monte, né? Mas eu também não, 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 com a devida agenda do Rainha não tem mais esse tempo a para parar. Você precisa porco, de tempo, né? compor, é. um tipo, juntar uma tarde, para você juntar uma tarde com os guri que nem agora nós não conseguimos juntar, porque estamos de férias, né? Sim. Aí os guri até falaram, é, vamos juntar agora, porque depois para pegar o homem aí, não. É, é. Como é que vai. Ah, você vai ter um dia em casa, você vai sair aquele dia para ir no estúdio. Acontece isso até com as participação, que a gente deu uma segurada, né? Quando o pessoal pede para fazer participação, daí eu até mando com todo o carinho pra galera, ó, não, não é por nada, não interpreto de outra forma. Mas cara, assim, pensa comigo, olha aqui, eu mando agenda diz, olha aqui, eu tenho um dia só que eu vou estar tá em casa. Eu não vou sair esse dia que eu tô em casa para ir pro estúdio gravar uma música, que em deixar de ficar com a minha família, né? É. Eu sei que vai ser importante para o Tabana também, que é importante para nós. Mas, cara, o, a família do cara é o bem mais sagrado que a gente tem, né? É. Então, a gente já, já vive na rua. E aí, naquele dia que você vai estar tá de fogos, vai sair... Ah, oh, não, Deus. Justo o dia que, que tu tem para ficar ele, com as crianças um, e capataz Que chutão na bunda do cara e não quer mais nem saber, né, cara? <laughs> não, mas é legal é... tocar nesse assunto. Por, até para o pessoal compreender, Sim, né, cara? Não, não pouco tem, tipo, né, cara? Tipo assim, já que a gente ganhou o dom, exerceu o dom e estamos pagando as contas com esse dom, Sim. eu digo, uh, uh, enchendo os potinhos em casa... O pessoal tem que entender também, né, cara, que tu batalhou por isso, veio trancos e barrancos, e quando a coisa deu certo, boy, eu preciso. Eu tenho é. que manter isso aqui. Só que a gente tem a base conosco. É a família. E a sim, gente não pode, pouco tempo não pode virar as costas para eles. Porra. Isso é o principal de tudo, Daniel. Se a gente tem eles do nosso lado, cara. É, tanto que teve uma fase ali, que a galera que me acompanha aí, que são os fãs do Rainha, que estão uhum. aí. Mandando abraço. Ele sabe desse período que eu passei ali e que eu tive em que peso. me afastar, né? que me afastar exatamente por isso. Porque a gente não parava mais em casa, e eu sou um cara muito muito ligado, muito apegado meus filhos, minha esposa, meu cantinho. ai eu alargo mão um de qualquer festa que for ali para ir fazer do que para ficar em casa, pra Sim. mim é muito melhor, entendeu? Ah, claro. Ficar em casa, meu sofá, se tinha um filme ali e tal. E começou demais, começou demais, e eu não tinha mais contato com ele. Chegava em casa, e, que nem eu te falei, eu, eu tinha que dormir um pouco para recuperar a voz. Quando acordava, acordava, já tinha que arrumar a mochila, e os gurias, as tudo em volta ali, pai, vamos brincar, uhum. vamos jogar bola, vamos não sei o okay, que, e você já ter que sair de novo, sabe? Até que. Isso estourou. vai consumindo a gente, estourou, né? Estourou, estourou, aí chegou um ponto que eu. Galera que me, me acompanha, sabe, aí não preciso nem tocar no assunto de novo, né, até que estourou a depressão e tive que me afastar, né, não, é me afastei do, do palco ali dois meses e aí graças a Deus, né, cara, procurei ajuda e, e hoje eu tô achando outros caminhos pra mesmo com a agenda desse jeito eu eu consegui estar tá com eles perto, eu Sim. levo seguido a Jéssica junto comigo, quando é na região ela vai junto, sabe... Eu até esse ano eu falei para esses caras, assim, nem que eu tenha que às vezes eu vou tocar Paraná de, de quarta a domingo. Cara, eu vamos dar um jeito, eu vou levar vocês junto aí, eu vou pegando hotel. Sim. Não, e quando não é? o vou pro hotel com vocês claro. e assim eu vou me alimentando. Dá Graças um tempo de detalhe, a gente tem um pouquinho na condição melhor, claro. não Vai ser isso aí que vai deixar o cara o cara pobre, né? É. O cara trabalha, trabalha justamente pra dar uma passeada e daqui a pouco Sim. dá uma vaza de, uma, de um toque pro outro, né? Ah, vamos ali na praça, vamos conhecer tal lugar, conhecer é, a cidade. E aí a gente vai meio que vai trabalhando, que é necessário, porque tem que ter isso aí, não adianta tem. o cara. Eu, até isso aí o cara vai amadurecendo, né? A época de estar tá reclamando de. É, é muito, porque não sei o que, não, eu Chega, cara, eu, eu lutei por isso. Então, se hoje a gente tem bastante, não é motivo pra reclamar, é motivo pra agradecer. É eu tenho bastante, que, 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 que o negócio está vindo, que você está fazendo né, pra daí ali na frente você pensar, dizer, ah, agora é o meu momento de descansar fiz isso, fiz isso, fiz aquilo agora vamos, Total. agora vamos curtir ainda mais que passamos por uma pandemia também, que igualou todo mundo, né cara tipo assim, teve muito nariz empinado que baixou, e os que não baixaram vão, vão morrer com o nariz empinado não tem ali, tava dando aí muito tu vai igual. reclamar de estar tá tocando de não, tá ganhando o teu pão taca tu o teu povo te, te, ali te é. é a mesma coisa quando deu a parada ali eu imagino né cara um baque até pros fãs né Nossa, Pá, o Maurício, não Maurício tá aí até tu explicar cara e como agora há pouco tempo a gente fez um extra aqui com o petiço. O petiço do Tielá lá tá com depressão e tudo né e o Paulinho chegou aqui meio para anunciar a volta dele e o petiço deu para trás não no dia não tava pronto ainda Entendeu? É um processo que, graças a Deus, o teu foi rápido, foi tranquilo, mas cada um tem um tempo, um processo. E tem gente que não assimila isso. ah é incrível, cara. Tem gente que já sai apedrejando. É, que vocês louco aí, não sei o que. Cara, é um trabalho como todos os outros. A gente tem horários pra cumprir coisa rara. E eu acho que muita gente que reclama ou fala do, da questão do músico é a dor de cotovelo porque, graças a Deus, a gente trabalha com o que a gente gosta, o que a gente ama. Hoje mesmo eu larguei umas perguntas e respostas ali no... No, no Instagram, e o pessoal, e aí, saudade dos palcos, saudade dos palcos. Eu, eu digo com firmeza, se eu não tivesse o podcast para falar de música e tá, em, tipo assim, por trás das cortinas, ah, com certeza eu sentiria falta. Mas graças a Deus eu tô na minha casa, tô trazendo os amigos, trazendo as histórias dos amigos. Podendo e, viver disso aí, né, cara? Vi, Estamos ah. vivendo disso, entendeu? E cara, não sinto falta dos palcos. Sinto falta das pessoas que na estrada Sim. ficaram, as amizades, amigos. Mas isso hoje a internet a gente liga para um parceiro em Curitiba, para uma amiga lá em Ponta Grossa e estamos indo, entendeu? Mas tem muita gente que não compreende, cara. E o bom que tu foi rápido, eu dois meses. Teve é. até gente dizendo que, ah, isso aí foi jogada de marketing, não sei o que. cara. Não é. é tudo sempre, te... vai ter, né? sempre vai ter. Sempre vai ter, O nosso mundo hoje ele virou muito o um mundo mimizento, né? <laughs> Falou tudo. Ah, é, qualquer é. coisa é motivo para Se bem, eu, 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 eu postei um negócio assim que eu não. Eu, cara, eu, às vezes eu posto as coisas e eu não vou. E a galera, às vezes no baile eles vão e cobram, né? Pô, porque eu fui lá e escrevi tal coisa, tu nem me respondeu eu nem olho cara eu não olho tipo eu posso uma coisa mas eu não vou lá olhar que comentário o que fizeram que, que, porque isso também me foi um escudo que eu, que eu usei para me defender e me reerguer foi não tá mais tá ligando para tá, tá, comentário porque tem muita gente que muita gente que torce pra gente isso é legal é. né importante e sei que tem mas tem muita gente que tá ali só para cutucar tua ferida, cara. Só para pegar aí. aquele pontinho errado que Isso você tem, aí. aquela coisa, aquela dorzinha que você tem só para apontar naquilo ali. E viram um mimimi, cara. Que Deus, livro na época, que nem hoje, é, que vai essa minha resposta vai servir para muita gente que vai na internet e fala mal da gente. Uhum. Eu tô contando toda a minha história, filho de servente, de, filho de pedreiro e de doméstica. Olha tudo que eu passei para chegar ali para ser cantor. Você acha que hoje em dia, cara, eu vou ter o, a audácia de querer? Ah, porque o fulano de tal agora tá com o nariz empinado porque não sei o quê, papapá. Mas negativo, gente. Eu vim do mesmo lugar, entendeu? Uhum. Aquela galera que tá no baile, que é, trabalha em firme, que é serviço. Eu, eu era aquilo ali. Pra quê? que que ele motivos eu teria para hoje querer ser mais aquelas pessoas, tratar mais? Justamente. Sabe? Às uhum. vezes é o jeito da pessoa, eu sou mais quietão, vocês vão também. Então nós temos essa que a gente tem é a mais na nossa. E às vezes a galera vai pra internet, foi pro imposto, um monte de coisa. É, eu e tal. Não, não dá bola não, não falou comigo não sei o que mas às vezes é o jeito da pessoa sim. sabe de, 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 de eu até hoje sou meio envergonhadão sim se eu chego no lugar e tá todo mundo me olhando eu sou aquele cara que eu meio que me retraio sabe Caramba, e às cara. vezes tem gente que interpreta né? não vi, Você ele se acha né cara é, é, você acha isso bro? aí é o pessoal que acha que conhece e tudo da gente e não Deus, sabe mano. 5%. Vai. aí a internet vira tudo isso aí qualquer é. motivo é coisa para pra... é vai às vezes tu tá tirando foto comigo e tá falando mal do César capaz Porque, ah o teu parceiro lá não dá para querer o cara mal vem tirar foto comigo mal falou comigo Mas o Cezão é, é que é quietão, cara sim entendeu não, e, e não chega no povo muitas vezes cara tu pode ter saído de casa o teu pequenos pequeno tava ruim bah, ou a patroa entendeu, ruim cara. e tu tem que ser para trabalhar cara tem que ter uma cabeça muito boa para pegar a estrada e outra o correrio, a agenda e coisa nada, daqui a pouco tu toca três, três Três shows ali num dia, no outro dia tu tem mais dois. Aí o cara do último show lá quer que tu esteja dando pulo corcoviano, ia, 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 e tu tá furado de. solhado de fala legal, entendeu? Pô, tá louco. É, cara, que nem eu falei, de, às, vezes, o, às vezes a galera vem também, né, e, e comenta, e eu comento com os guri. É, gurizada, nosso estilo é esse. Se o pessoal tá esperando, que nós vamos virar piruleta mortal e coisa que não toca, não é nós, cara. Então é. vamos procurar o, o baile de outro artista, porque o rainha musical, desde que a gente tá fazendo essa história, ele é assim. É. Nós se preocupamos mais com a musicalidade e entregar uma musicalidade, uma sonoridade boa para quem tá boa. ali, Ficharinha. do que se preocupar em dançar e rebolar, que não é mais pra nós. Sim. Sou casado, César é casado, todo mundo é casado, não é mais a vibe ele tem que estar tá rebolando para a meninada estar tá olhando. Não, não, cara, a gente quer conquistar a galera pelo nosso trabalho. Isso aí. Porque eles ouviram no rádio, que eles estão ouvindo na internet, é isso que nós queremos entregar para eles. Qualidade. O que, tanto que é os próprios músicos que gravam. Então, no ao é. vivo, vai ser o mesmo som que eles vão ouvir. É isso aí. Sabe? O rebolar, o pular, o gritar, enlouquecer, não é, mais, não é por rainha. Sim. Ah, às vezes quando vem um algum comparativo, bah, capital tá, banda fez isso, fez isso. Que massa! Show, parabéns! Que bom, ele. Cara, é. o estilo deles, eu é. admiro e papapá, sabe? Mas o nosso estilão é esse. Que nem eu até brinquei esse dia, eu tava com o Anderson do Chaleira uh -huh. e daí brinquei com eles. Bah, cara, a pior bronca que tinha era pegar um baile depois que vocês se apresentavam. Ele brincou, por quê? Cara? <laughs> Pô, tá louco, meu o Pacheco fazia uma correria, uma, uma, uma pulação Não, uma Deus coisa. Mas era dele, era é dele, faz isso até isso hoje. Isso aí, isso aí. E aí ele deixava o negócio lá em cima, né? o ânimo lá em cima. Daí, nós entrava com o nosso estilo. Pô, cara, nosso estilo é esse, não tem o que fazer. É, Agora nós né? vamos pular, vamos rebolar, porque o outro, a outra banda fez isso, não. A galera gosta de nós gosta assim e Isso tal. Aí. Né? E o povo tem que entender que cada um tem a sua digital, o seu, o seu modo de tocar, cara. O povo tem que compreender. E o povo é. que é fã e compreende, sabe? Claro. Eles sabem até o dia que tu tá. Ô, oh, Maurício, aí, como é que Exatamente. tá, meu irmão. Tá, meio, tá cansado, né, filho? Tá, tá bucha a estrada. Eu, já me aconteceu. Ui, oh, aí, Vargas. Tu tá cansado, né, filho? Final de semana todo tocando, né? Aí tu cria, não é mais nem fã, é um amigo, porque ele, ele te conhece certinho. Como é que tu tá num dia bom e como é que tu não tá, cara? E o melhor, o Daniel, o melhor tipo de. Não é nem, digo nem fama, mas quem vai a baile que a gente encontra é o, a pessoa respeitosa. Não tem nada é melhor que o respeito, é cara. Top. E não é nem pelo fato de, não, respeitar porque você tá, é maior. Não, não! O respeito como pessoa. Isso tá aí. entendendo? Vou dar só um exemplo. Uma pessoa que chega ali, uh, uh, tá no baile, pode estar tá tomando a delas, mas ela já chegou alcoolizada então ela já chega até abordando totalmente errado. Ah. Ô, oh, Fortão! Bah, bah, bah. Ah, yeah. Vem aqui tirar uma foto comigo com a mulher! Daí o cara vai, né? Na maior educação. Sim. Não encosta na minha mulher! Ou Pô. fica longe da minha mulher, não sei o quê. Porra, cara, daí você já tá indo... Já tá com o um negócio aqui, né? Uhum. Aí você já tá indo tirar foto ali... Você... Ah, daí você vê... Eu tô citando um tipo de abordagem. Sim. Ou a outra pessoa que vem, tipo... ah, vem toda sequinha, tipo... Vai sorrir? Bah. Lógico que eu vou sorrir. Claro. Cara. Não, se não vai sorrir nem vem tirar foto. Ah, cara, aí o cara fica assim, tipo. Não, tem várias ah, tá abordagens. Bom, beleza, vamos lá, vamos para próxima. É. Agora, se pega um fã, um fã uma pessoa educada, ô, oh, cara, vamos tirar uma foto. Com... Cara, você assim, não tem nem como responder diferente. É, Já aí. responde do mesmo jeito. Isso aí. Ah, agora certeza, mano, meu irmão. É, Vem sei. cá, vamos lá. E aí, bafo, ah, tem tal dia lá, só rodava tuas músicas, Pô, faz um vídeo pra mim, mas na hora, não sei é o massa. quê. É. Então a abordagem que a galera vem, da maneira que eles abordam, muda totalmente a maneira de eles vão responder. É, né? E é incrível, cara, isso é massa, cara. O entendimento né cara? Ou vem puxando, e... ou vem passando a mão, é. sabe ou tu dá a... te... tá hoje dando em atenção. Dia, é, já então, puxa pelo braço, se puxou pelo braço, já reage uma... Sim, porque. É a tua, tu... é tua autodefesa? Claro, né? tu já tá aqui, Eva Tá me eu puxando que tá, é, é, é peleia, é, ué. Tu... Não, oh, e tu tá dando atenção, oh, uma, muitas oh, vezes as pessoas mais velhas, né? Mais oh, educadas oh, ainda. Oh, né Tu tá dando uma atenção daqui a pouco, ó, oh, vamos tirar uma foto. Cinco segundinhos, já, já, já vou contigo. É, e já vira as costas, né? É, que o cara é cheio aí, nojentando, né? Primeira coisa na internet. Pá descasco né o feijó falou uma coisa verdade Porque a internet dia, o fulano lá tá isso aqui se se tratou 100 pessoas bem mas uma que daqui a pouco se ficou ah, meio não. mal assim já ou, ou daqui a pouco uma pessoa que essa situação que eu te contei mas uma outra tá só olhando e ela vai, o que, que ela vai julgar? O que, que ela tá enxergando? O cara ah, o cara não quer tirar foto, não sei o que. Aquela pessoa é. já vai demandar, ah, porque o pulando. E como inter... tal, tal dia não me tratou bem. É. Mas fica pensando, mas o que, que eu posso ter feito para ele? O que, que eu fiz? Eu não, fiz? Eu, eu não bem, recordo, cara. porque é tanta gente que a gente lida na estrada. está né? no automático, o sorriso aqui. A foto aqui é, é muita gente, né? Acredito. Sim. Tá não nem o rosto da pessoa, se não marcou, porque imagina, cara, tá, a foto aqui, tá a foto ali. Pá, pá, pá. Não, sem não fa... tem como marcar o rosto de cada pessoa. E eu não sei se daqui a pouco o que que eles esperam do, naquele momento, tipo, <laughs> tipo você eu, parar tudo, imagina, Ah, vou conversar contigo, pá. Aí, agora mais e aquele tempo não tem, porque é correndo. Né, daqui a pouco, mim, pouco tu tá de vai pra uma, uma tocada uma... para outra, né? Entendeu? Ó. Juntou as coisas, vaza. Ali, ó. Por isso que eu digo, internet, cara, eu não vou mais é. olhar como. O comentário, Feijó diz, porque... a internet é um campo santo. Tu chega ali, caga na cabeça do artista e vira as costas também tá aí. E, e também não, não, não responde. Até é bom esse lance do podcast, que aqui eu tô falando que eu sinto. Claro. Porque eu ir lá responder uma crítica, coisa. Não, ah, não me pega, não não, não me pego porque eu não vou nem olhar. É. E tu sabe, né? Isso aí é pessoas que que estão lá embaixo que querem te levar lá pra baixo então, com elas, né? Não, não isso é aí que... nós temos que ter distância. E aí, e aí, não, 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 não dá pra querer, cara. Tá louco? <laughs> não dá, não dá. Hum. Eu vou aproveitar, deixa aqui da nossa prova. É, yeah, eu vou, ter, vou, dar vou dar uma, uma olhada prova. que tá cheio de WhatsApp aqui. Eu galera. vou roncar a cuia não. aqui, vou passar a cuia pro Maurício. Eu Curizada, isso. só para avisar vocês, tá? Não vai ter petisco hoje, que o Maurício tem um compromisso agora tá? Mais tarde, então a gente vai mandar um alô pra nossa turma aqui, alguns amigos no WhatsApp, eu, já eu vou até dizer nós. o compromisso, né? Manda, que, manda. Que a minha patroa tava me cobrando para ir comer um tal de sushi. Mas eu não me perco E aí esse troço, agora que em Canoas tem um bão, de... tá? Então vou aproveitar, que eu tô em tá aí, dali é um pulo, né? E uhum. fecha às 11 para nós não se estender daqui a pouco. Não pego ali, eu falei pro, pro Daniel, não, podemos ir até tal hora, eu aproveito e já faço ali, já faço lá. Claro, mas Deus e, não, o Mata dia. tudo uma vez só. Não, né, eu compreendo, cara. E eu vou dizer uma coisa, cara. No mesmo momento, assim, eu já aproveito e te agradeço, cara, pela disponibilidade Imagina, de uma, tá louco. Porque eu sei do corre, sei como é que é, vocês não brincam de tocar, vocês veste a camisa e bota calando e. E é isso aí, cara. Enquanto tem energia, tem saúde, tem que, tem que fazer garantir esse aí. Garantir o é, futuro é. da piazada, né? Isso aí. É o é. principal de tudo. E nós também estamos aqui tentando garantir o futuro dos nossos. <risos> <risos> Enquanto o Maurício molha a guela, vai ver o Wads ali, vê se tem um recado pra turma aqui, ó. Mandar um grande abraço aos nossos parceiros aqui, ó. As à... ES Captações, tu quer sonorizar a tua cordona, a tua cromática, a tua piana, a tua botoneira. A Captações, sonorizando as cordonas do Rio Grande, do Sertanejo, dos nordestinos e Brasil mundão afora. ASÉS Captações. Tietur Agência de Viagens, gurizada, é o seguinte, ó, tem um pacote exclusivo, tá? Lá pro Resort Termas Romanas, com passagem de avião pro casal, tá bom? Pra Santa Maria. Ou seja, do dia 13 a dia 17. Vai lá nos stories da Tietur, não perde. Porque assim, ó, é o passeio, lá nas Termas Romanas, é um resort que tá te esperando um pacote assim, ó, com preço especialíssimo. Passagem de avião, do dia 13 ao dia 17. Segue a Tietur, vai nos stories, chama o Márcio lá, que é tiro dado e bugio deitado, gurizada. Thales e Robinho, clássicos e multimarca, meu irmão Robinho. Eu vou dizer, gurizada, tá na hora de trocar a viatura, é o primeiro carro? Tales e Robin estão lá te esperando com mate, um cafezinho, uma cuca, uma linguiça. Aqueles é, são dos nossos em Porto Alegre. Já chega lá. A vitrine das facas, o melhor da cutelaria do nosso sul do Brasil, tá na vitrine das facas, e eu vou dizer para vocês assim, ó, as compras na região sudeste região sul, o frete é grátis. As compras acima de acima de R$ 299. Reais. Tu tá pelo litoral catarinense, vai em Porto Belo, Aí, meu galo, te prepara, porque é um, é um infarto de emoção. É uma faca mais linda que a outra. Marsala Alimentos, o pão de alho da Marsala. Essa é empresa aqui de gravata aí, apoiando este podcast, velho bagual do sul do Brasil, dos nossos artistas do sul do Brasil. Grande abraço à turma da Marsala e não esquecendo, gurizada: o pão de alho tem o de alho, tem o tradicional, né? Que é o, o, o tradicional, tem o picante, tem as massas, tem massa para lasanha, massa pra pastela. Olha, gurizada velha, eu tô me vendo estreito aqui porque me vem umas coisaradas na Marsala que eu tenho que perder peso e há uma briga com a balança, velha medonha. <laughs> eu uso livre. ADM Com Consórcios Investimento há 30 anos do Brasil e agora chegando no Rio Grande do Sul e apoiando a gente também. Siga o pessoal da Ademicon, tu quer fazer um investimento em consórcio, primeira casa, casa construção, teu carro, Ademicon Consórcios e Investimento. Erva mate cristalina, o mais puro mate, o um mate do YouTube podcast de Erechim o mundo, olha aqui gurizada, ah, e, e, e é bom assim ó, premiadíssima, e eu já digo para vocês assim gurizada, que que eu não entendi porque minha câmera tá lá, tá, tipo assim, tá eu e as guampa, cadê, eu? é eu e o corpo, o que é que tu quer lá embaixo disse. Vem para baixo aqui. Isso, bonitaça assim. Eu sei que o modelo não ajuda muito, grosso. Mas é o que a casa oferece. <laughs> Seguinte, ó. A erva cristalina, premiadíssima. E eu já vou mostrar para vocês aqui, ó. Sem adição de açúcar. Isso aqui é bom. Eu cheguei nos 40, já tô cortando açúcar. Já perdi uns 7 quilos só cortando açúcar. Chega uma hora que esse bicho é um veneno. E aqui, ó. Premiadíssima de erechim pro mundo. E essa aqui, vai pro chimarrão do patrão e. O Maurício Lima aqui, bagual é, pra ti, ó, cristalina. E ele, ah, ah ó, avisando a cristalina. Aqui, vamos aproveitar, avisando a cristalina. Márcio, ó, mora onde o. E se quiser mandar um, um pacote já com umas 10, uns 10 quilos. Aí ó. Aí, ó. Três mapas por dia, quando acorda, meio-dia a... e de noite. Onde achar o rainha musical, ataca os homens da Eu sei que o indústria musical andou ganhando os pacotes Uai, da cristalina. Nós tocamos direto em Erechim, é rapidinho pra nós pegar. Aí, ó. Inclusive, esse mês tem lá em Erechim É? Ó. Só. Ouviu, né, Márcio? Márcio. O Márcio é dos nossos. Ele vai lá, com certeza. Bem verdinho, né? Eu Não, é Essas aí eu gosto. Mano. Essa é baguala. Ah, Seguinte, ah, esse aqui eu vou deixar para ti fazer o merchan dele, tá? Pode, pode eu vou ser. deixar pra ti, ó. Márcio Torres Filmes. Oh, não foi Marcio. combinado. Finca. Marcião, seguinte, o Marcião gravou a nossa primeira live na época da pandemia. Olha aí, cara. Que baita profissional, cara. Uma escola, né? Um cara que tá. Uh, né? Eu dia eu vi um comentário dele o quanto seria importante os músicos unir, bom, e um divulgar o outro. E depois que eu vi aquilo, de fato eu acabei repostando, que às vezes não é nem por maldade, porque. Ah, você vê mas não vai lá repostar o exaltar o trabalho do colega, né? E o quanto é importante, né, cara? Tipo, ó, que esses dias apareceu os guri no, no, no Big Brother ali, você ir lá e pro teu público, ó, repostar, apareceu no Big Brother, tal músico e tal. Não custa nada pra gente, vai eu, o, o trabalho do colega da banda, né? E é, eu vi ele, esse vídeo dele, achei muito interessante. Aliás, quando começou a bombar o Guardanapo também no futebol com, com o Internacional, ele mandou uma baita mensagem com, com a filha dele, estava ouvindo lá, uhum. que ela não ouvia bailão, então achou bem interessante. E é um cara que tá aí, cara. Tá aí na, nas bocas nos melhores, nas melhores DVDs e EPs, tá o Márcio Velho. É, esse Amor é do João nosso. Do irmão. Deus o livre. Vamos mandar aquele alô, então, pro pessoal do serviço Braçal, Gurizada. Meu Pago Sul, Belton Designer, Rádio Bengaúcho e Ali de Resultos. Avisando o pessoal, Gurizada, que é o seguinte, ó, tem o um QR Code aqui no cantinho da tela, tu pode apoiar o YouTube Podcast, tá? Não podemos parar, seguimos firmes e fortes. Qual é o intuito? Trazer as histórias desses magnata da nossa música do sul do Brasil aqui, ó. E vamos dar-lhe com os dois pés, Gurizada. Conta com o teu apoio, te inscreve, torne-se membro do canal, fica sabendo da agenda e muito mais hoje é prosa que daqui a pouco vem o César também traz a história dele daqui a pouco a gente tá aqui com um violão um teclado uma baterazinha reduzida vamos começar a meter música ao vivo e eu não sou de brincadeira eu falo mesmo e botemos com os dois pés porque não é não é um, muita gente acha que é, ah é um programa gaúcho não é um programa para os artistas do sul do Brasil onde a gente conhece as ganhas as perdidas a batalha a peleia e aonde o nosso povo começa a respeitar um pouco mais essa nossa lida essa nossa estrada a gente que graças a Deus tem o prazer e a alegria de levar a alegria a cada um de vocês nos palcos por onde a gente passa posso dizer assim tá bom, gurizada? feito carreto Credo. É, eu, eu tô e agora para vereador eu tô e deu que deu <laughs> e deu que deu ai tá louco o, o Daniel deixa no, no WhatsApp aqui tá claro. é igual sinaleiro é daí. contigo eu vou deixar um abraço que o Samu Caderlan que é da Rádio Imperial falou falou Imperial, muitas opa. verdades de quem trabalha com música ele trabalhou muito tempo aí na, na, nas músicas também, agora tá trabalhando no rádio. Sim. Douglas e Venan Soares, lá do Vinho também. Nosso amigo Luia também era do rádio, também Querido. tá ligadaço com a gente. Kleber, trompetista, que na época era meu parceiro no Luz do Luar. A, a galera toda lá em São Miguel do Oeste, meu amigo Maicon, dá tá? um abraço para lá. Josué da Banda Virtual também tá assistindo a gente. Maicon e Michel, lá no Mato Grosso do Sul, aí, da dupla, cara. é... Marçal tá com a gente também, um abraço para ti, meu amigo Jander lá da Meia Praia, tava por lá, meus colegas compositores aí do Guardanapo, Rogério Ferrari, Jonathan Marques, Edu Marim, essa turma parceira que a gente tem aí, tem um, um abraço pra você, eu mandei só por cima que mandar no WhatsApp, no Facebook, no YouTube também, deixar um grande abraço, que eu sei que tem muita gente aí mandando, né, um salve especial, queridos que bom, rapaz. Não, eu, o WhatsApp não para. Gurizada, eu só vou falar um alô aqui rápido. Meu amigo Douglas Daniel mandando aqui, ó. Mandei um, um Ads. Mandei um ads pra ele também, meu amigo Douglas Daniel. Aqui, ó, ó. O vinho tá reservado pra companhia. Mas ah, tá nos assistindo Eita. lá. E ele disse: em breve vou mandar uns vinhos pra vocês. Anda. É bem-vindo, Bagual. E nós gostemos <laughs> não vinho, ainda mais que vai vindo o frio. Márcio Torres nos acompanhando, Bagual, em quantia. O que, que ele me mandou aqui? Olha, me mandou a graxa. Deus o livre, amanhã não tem puta pobre garçom de cara feia. Ihuhu. Deus o livre. O Luia, abraço meu irmão Luia. Agradeço o carinho de cada um de vocês. Obrigado. Gratidão a cada um, gurizada, sem palavras. E eu tenho... Não, não nós temos que cuidar o horário. Temos o livros se que queimar <laughs> com a patroa, não temos casinha do cachorro e não tem onde ele dormir aqui. Não adianta. Marcio, ah, de onde é que surgiu a ideia da composição do guardanapo? isso aí é do nosso grupo ali, né? Que eu te falei que eu mandei um abraço, né, cara? O Gurizão mandou lá uma ideia, ó, ah, que o cara rabisca aqui, um nome de uma música, e vai lá e pede pro cantor, vamos fazer uma música. Vai. E foi desenrolando, a música era pra ir pra um caminho, daqui a pouco rolou para outro, e nós fazendo composição pro Léo Magalhães, pro DVD dele. Sim. Ah, que depois, graças a Deus, entrou seis músicas nossas, né, cara? Por Inclusive lugar. o guardanapo porque ele regravou, né? Ah, ele, ele regravou lá também. Ele regravou lá. E aí, cara, fizemos pra eles. Pensa, pô, pô, Léo, Magalhães. Não foi pro Rainha Só que quando. Ah, o eu Guardanapo vi... foi pensado não, no Léo cantando. para ele. Vendido para ele primeiro. E daí, depois que eu digo, cara, mas essa música aqui, meu amigo. Mostrei pro César, mostrei pros guris, todo mundo que eu e primeiro, assim, já. Ah, essa música aqui, mas, mas, é mas daí mano. acho que tem um combinado. Tipo, ele grava primeiro lá, lança é e. depois... nós gravamos, Ele pegou sem liberação sem exclusividade, né? Ah, aí, Também, tranquilo. Cara, tipo, aí ele grava e que outros artistas podem gravar. Quando claro. o artista. É assim que funciona a galera que tá em casa entender. Quando o artista compra uma exclusividade de uma música, só ele pode gravar. Que foi o que aconteceu com a gente do Luxo pro Lixo. Gravamos com exclusividade, e uma outra dupla foi lá, gravou. E aí derrubaram é. na hora o clipe. porque só nós tínhamos direito para gravar por dois anos e aí funciona assim quando você vende manda música para artista ele tem o a, a escolha Sim. liberação simples que daí a liberação simples outros artistas podem gravar ou exclusividade exclusividade é mais caro óbvio né claro normal e aí, né? A, a nós do Rainha optamos sempre por as músicas que a gente grava por exclusividade né até para não correr o risco de você gravar e daqui a pouco vem o outro fulano lá e grava tal né yeah. no caso ali do Guardanapo a gente sabia que o DVD do Léo Magalhães ia ser só no final do ano então a gente gravando, a gente gravaria antes, então depois a galera ia pensar que ele tá regravando em nós. Claro. Mas na verdade ele comprou antes que com o Rainha. <laughs> mas ele é acabou jogada, lançando cara. depois, né? Mas fizemos especialmente para ele. E aí acabou... Que... Olha que loucura. Rolou pra nós. Né, Ou seja, a música... Cho... Eu acho que toda música acontece. Eu penso assim, mas tem que achar a voz certa, a turma certa para acontecer. Não adianta, é o um momento certo, a hora certa. Aí vem aquele DVD 100 anos lá e a música... No mesmo dia da gravação, a música, assim, a gente no, até no final ficou isso, né? No final a gente puxa de novo o refrão e o salão todo, cara, cantando junto, é e ali, na, ali não teve, né? Outra curiosidade, na hora de lançar a música, nós, nós gostava mais de músicas românticas do DVD. Não era para ser ela. acabar A gente largou o Guardanapo porque era a música mais alegre do. Mais baileira. Sim. Não, é uma música mais baileira, nós temos que arrancar o DVD com uma música baile, né? Não vamos arrancar o DVD com uma música romântica. E largamos ela. Ficou quatro meses ali a música rodando, legal, beleza. Daqui a pouco, um tal de Pedro Henrique do Internacional resolveu me botar no, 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 no Stories, no, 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 no vestiário, tudo envergonhado, assim, uhum. aí. e mandou para mim, eu aquele Story eu já larguei pro mundo. E aí deu, deu no que deu, meu É muito bom. Aí o povo foi pro lado dele, era novidade. Nenhum jogador tinha feito isso até então, né? De, de ouvir bailão do nosso time, claro. E a torcida já veio junto. E a época que ele começou a fazer gol, gol no Flamengo, gol no seu que? O Inter vice-líder do Brasileirão. E o alemão já veio junto com ele. Era dupla de ataque, papapá, sinalzinho que ele faz um gesto de bateria. Uhum. Que na verdade o pessoal achava que ele fazia... Sacoalhando o guardanapo, mas não, okay. ele faz um gesto de meio que tocando bateria, né? Sim. E começaram cada gol que ele sozinho E o Instagram do Inter já postava a música junto. Meu amigo, velho. Eu achei que a do Luxo Polixo era uma música que, que já tinha tocado bastante, para nós já era interessante. Mas o guardanapo, cara. Tanto que a gente lançou a outra aí. E, né, não, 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 não tem jeito de sair o guardanapo do guardanapo continua em evidência. Vai continuar, fui agora na meia praia ali, cara, esses dias aí de férias, o cara, a galera conhecer a gente na praia. Tu fez o história. E... o cara tava escutando, acho que atrás de ti, né, música? Escutando, e aí atrás ouvindo, outro lado ouvindo, outro lado ouvindo, tudo vira bailão, e assim, cara. E o galo velho ali, ó, de um óculosinho, feliz da vida e realizado, disse, Deus é bom, cara. Que <laughs> Muito bom, bom, cara. galera, muitos ali, nem sabia que era eu que tava Sim, ali, claro. No... Cantor na música, às vezes você gosta da música, mas não sabe quem é, canta, né? Justamente. E aí, e aí, se uma esse, essa sensação, cara, de você fazer o negócio e você ver que a galera consome, que é legal, acho que não. pro músico, acho que não, eu sei que é, acho que é não massa. tem algo mais gratificante, não, né? não, de você ver que consome a tua ideia é. e co, ainda mais quando acontece, ganha é. uma relevância dessa, né? E leva a turma toda, né? Nossa, mano. isso que é legal, porque é diferente. Tu compor, tu compor e uma outra banda gravar, ah, é o Maurício Lima, agora tu compor e a tua banda gravar e ela, um pô, é outro. o coraçãozinho bate mais forte, né? Meu Deus, cara, não tem coisa melhor. E não a química da turma, cara. É. Pô, quantos isso anos é esse time tá junto? Isso cara? é interessante, o que você falou, Daniel, tem que ter, tem que ter uma um, hum. sabe, o, a galera está junto, a galera saber que aquilo ali é, é, é o melhor para todo mundo, pra família de cada um é importante, sabe? Porque é, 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 quando você tá num momento assim, cara, se você não tiver um psicológico muito bom, todos diz, anda, que são quantas pessoas vivendo longe das suas famílias juntos ali? Cada um tem seus problemas, meu amigo. Cada um em casa passa por dificuldade ali, o, ali o, bah. o Fulano, o filho tem isso, a filha tem aquilo, o bah, bah, bah. E o teu psicológico tem que estar tá ali, que nem a gente falou. Chega ali, a galera te, a, te a, a abraça e eles querem que se dê o teu melhor, teu sorriso e se. Ai, de ti se não dera. Então você tem que ter um psicológico muito forte para estar tá preparado. E a gente é, graças a Deus, a gente, porque a gente conversa sobre isso todo dia. Isso é muito da bom. Da importância da nossa apresentação, né? Do quanto é importante, do quanto a gente está inspirando outros artistas que estão começando agora, que estão se espelhando em nós. Como muita gente se espelhou no Passarela, no samarino, na época de ouro, no Brilhação, hoje muitos se inspiram no rainha. tá está entendendo a importância Sim. que está subindo no palco e se eu boto pros guris. Cara, você tem que dar o teu melhor, cara. Olha quantos, quantos músicos gostariam de estar no teu lugar, de estar tocando pra essa multidão, de estar gravando tal música, estar... Então, aí toda vez que a gente fala isso, cara, eu, vi, eu sinto que os gorilas arrepiam, que, que um lagrimejam os olhos, sabe? O último que entrou agora, que foi o baixista ali, cara, eu... e parecia que ele tava entrando no, no, na banda do Gustavo Lima, eu até brinco com ele, a alegria que ele tava dele ir para a cidade dele de São Lourenço as rádios locais chamar ele para fazer o, o nosso representante da nossa cidade é o mais novo integrante do rainha musical Imagina, a, cara. a importância que a cidade se si deu para isso sabe isso é muito bom e ah. ele vem e trouxe isso para nós e a gente tá acompanhando a gente daí a gente eu, eu e o César que a gente costuma conversar mais olha a importância cara de tudo isso que a gente está fazendo e não é algo que a gente pegou pronto tem muitas bandas que teve uma história lá, então daí você entra agora, mas te pega todo o legado daquela banda lá que tem. Uhum. Então você entra e vai pegar aquele legado. O Rainha não, Rainha, nós estamos construindo esse legado. Isso aí. É a partir de eu e do César que a gente está construindo a nossa história, não tem algo anterior. Então, é nós, é nós, cara. Nós estamos sendo referência para as outras bandas, sabe? A simplicidade, a humildade que eu falo da gente ser e ser com as pessoas, por mais que a gente seja retraído e tenha o nosso jeito, mas a gente sabe de cada um que pagou o ingresso para estar tá ali, né? O quanto a galera batalhou, o quanto eles querem o melhor da, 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 da turma, né? A gente nossa, passa louco. isso pros os E isso o povo sente, então a gente tem muito fã, cara. A gente tem, Nossa, é. Que nem eu te falei quando você falou, ah, fala um pouquinho de ti. É difícil o cara falar do cara na né, porque... gente, né? <laughs> porque, cara, daqui a pouco a maneira que se for falar, pra quem tá ouvindo pode interpretar como é. ah, tá se achando, uhum. não sei o quê. Mas é muito legal, cara. A fase que a gente vive hoje, Daniel, eu nunca esperava viver. E você chegar num restaurante, o restaurante que for, a galera começa a se cochichar. Outro off que eu vou contar agora, uhum. que a minha esposa me relatou ontem, ela tava. Triste assim, não sei o que. Depois que a gente foi na churrascaria, de disse: Cara, o que, que houve, Jéssica? Eu já tava levando, sabe como que era? O que, que tá acontecendo, mano? Uhum. E dela começou a me relatar: disse Maurício, eu, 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 não, eu não tava preparado ainda pra esse momento que vocês estão vivendo. Capaz. Diz, o que, Jéssica? O que acontece? Cara, onde a gente chega, as pessoas começam a cochichar, e eu não sei se eles estão falando bem ou estão falando mal. <laughs> E aí, eu fico perdido. Não sei como me comportar. Se eu tô agradando, se eu não tô, o que que eles estão falando de mim? Estão falando bem, falando mal, mas assim é. Aonde a gente chega, cara, na praia, onde a gente foi, velho. Chega assim, a galera conhece, assim, pô, ó, o Fulano de tal, faz aqui o canto lá do outro lado da rua, sabe? Nós caminhando, indo ali na praia, ali caminhando com as crianças para conhecer a cidade, sim. E do outro lado da rua, uma galera, um grupo de galera de turistas, esse assim, guarda na. Porra, mas isso aí não tem, <laughs> desculpa o palavrão, mas não Rapaz? tem algo que, que mais gratificante pro músico que acontecer não. isso aí de criança, vídeo de criança, porque a minha filha, eu não via bailão, mas a minha filha agora aqui é só que ouve as músicas do rainha, só não sei o quê, sabe? Então você vê que a gente tá hoje, cara, representando o nosso segmento é muito bom. É muito gratificante o quanto a gente tá elevando isso aí, né? E fazer com seriedade e com o pé no chão, né? É. Saber que o nosso lugar é aqui. A gente não almeja aí. Se for um dia, São Paulo, Brasil afora, tudo bem. Mas nós já estamos muito felizes nos três estados que a gente atua e não vencemos fazer isso aí. Imagina. Né? De tantos que hoje, se o Rainha quiser tocar de segunda a segunda, eles tocam. Claro, com certeza. Eles só não toca porque ele precisa dar um, dois, três dias de folga pra galera. E, Sim. Não, e mesmo a... assim é pouco, se vai é. analisar, né? Não adianta tu empurrar, empurrar uma agenda louca e tu vai perder os teus parceiros. Não adianta, cara. O time que, que tá, o Mike né? esteja pingando, mas o, o pessoal é. lá de você estar na tua casa, de se estar no conforto do teu banheiro, no, no chuveiro, né? Porque a gente sabe que ainda, por mais que melhorou muita coisa, mas ainda tem muita coisa que é muito precária. Ah, né? eu que sei, não de tem. Aí, não né? tem nada melhor que dar uma cagada no banheiro, na tá casa. Louco, meu livre, esse negócio de ir, vezes... ir no ônibus com sacolinha não dá certo. Não. <laughs> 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 Bah, essa, não, matar a sacolinha ali, essa Nessa época nós não peguemos, né? Não, peguemo, né, não eu peguei. Aga o chá é Mai Campeira. É mais Campeira? É, só não foi no sabugo, sabugo deixa eu deixei fora. É complicado. Cara. Imagine o Udu, o churundu dando <laughs> ouro. Não, né? Ó, dá um nozinho aqui é. na janela, bum Tá louco? Na época. Ah, mas na época que tinha como abrir a janela, não. hoje em dia os ônibus não tem, mais Ah, economia, não, não. Hoje, né? não, tem, não, não, né? não, hoje não tem não. Mudou tudo, né? <laughs> graças graças a, Deus. a Deus, né? Pra melhor algumas coisas, mas ainda tem muita coisa que é precária, né? Tem tem, muitos... tem, tem, tem. Tem muito lugar que você chega ali, é um caninho ali e vamos que vamos, né, As meu banda garoto. A também passa por isso? É, né? não, às vezes, às vezes passa, né? Hoje, graças a Deus, assim, Daniel, tipo, tem muita coisa que a galera comenta, que nem está comentando, e que hoje a gente não passa mais, né? o glória a Deus, que né? que tipo, bom. ah, porque não sei o que, tal, janta ruim, para às vezes a gente chega até a falar os caras, quando os caras vêm com a galinhada, com, com, com um carreteiro bem feitinho, diz, nossa, meu, o cara veio meio sem jeito, mas é o que a gente queria, porque a todo, a galera sempre pensa em dar o melhor, então, sim se comer carne todo dia também, uma jogo. carne, uma lasanha, uma um às vezes vem uma uma pizza, uma vez um, vem uma, um carreteirinho bem feitinho é. também, é bom, né? É, então, é que nem, nem é um carreteiro meio socar, é. também, né? É. Aquelas Ele galinhas. Jogar na, na, na parede mas fazer um reboco, né? <laughs> Vai acontece, fazer um grafiato aí? na parede com o carreteiro. <laughs> passa de tudo né? na que loucura, da estrada, cara. né? No é, passa, passa. Eu peguei um tempo disso aí, é gauchada. pena também que isso aí. Ah, tá louco. É. Maurício, eu não quero te judiar e eu quero. Eu quero cômica. Eu quero uma... aquela assim que. Pá, aconteceu, tocou. Tô... Pra nós dar umas risadas agora na final. Mas, homem do dividir. céu, isso acontece É o que mais coisa, tem. Né? <laughs> tá louco. Não, legal que na hora também dá um branco, né? Pai, agora é tanta história. O que que eu vou puxar? O que que eu vou falar? Mas acontece muita coisa, ah. cara. Isso aí é muito... Deixa eu dar uma pensada aqui no, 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 no mate. <laughs> Ele sorve o mate e vai pensando. Deus o livre, gurizada. Mandar um grande abraço a todo mundo. Aqui, ó. Batam, batemos mais de 300 pessoas simultâneas. Gratidão a cada Uda. um de vocês. Todo o pessoal sinta-se abraçado. A extensão da casa de vocês. Tu não conheci o Yuchê? Vem para cá. Já cruzou o Turra, o Nando Rosa, Cleiton Borges. Tá passando o Maurício Lima. E aí, nós vamos trazendo a nossa galera da Música do Sul do Brasil aqui, tá bom? Seja muito bem-vindo. Escreve no canal, te achega e é nós, gurizada, sempre. E aí, o Turrão passou por aqui também, então. O turrão? Vai, tá cara. O né? Turrão foi o primeiro. Ah, ele foi o que foi abriu primeiro. alas. É, e tu sabe que eu tava com medo? Ah, verdade, eu até Por... te mandei no, no, no vídeo. Isso, no, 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 no eu até tava mesmo. com medo porque, cara, é tipo, eu vim no meu chão primeiro, né? Comecei a gauchada ali e tal, coisa lá E foi agarrando o preço, agarrando o preço. E eu digo, ah, mas as bandas é nossa aqui também, tá? É um... Só o Rio Grande do Sul tem as bandinhas, as bandas são é um nossas. Eu digo, vou abrir, como é que vai ser? Porque querendo ou não, o gaúcho foi forjado com a colonização alemã, polonesa, italiana e nós estamos tudo entreverado, né? Aí eu digo, não, não, tem que abrir. Aí foi dia 21 de setembro, acho que o pessoal estava esperando assim um cerne do, da gaúchada, né? Ah, o dia do gaúcho. Aí um dia depois o tour. Cara, foi 100%. Uma recepção do nosso povo aqui, respeita muito. É. Gosta também, isso que eu acho legal. É onde eu digo, onde tem dois seres humanos e existe o respeito entre eles. Cara, tu conversa de tudo, tu troca ideia, é positivo pra caramba. E foi muito bem o Turra. Depois o Nando, o Nando Rosca, aquele estilão dele, virou mate, brincamos aqui, coisa O Cleiton, e agora tá vindo tu, cara é um melhor que o outro assim é tudo é, aquele ditado, ande assim. com os bons e você será melhor ainda né isso. eu ah, digo Deus. gente boa junta gente boa e graças a Deus tá só e os e bons até com a gente. nesse dia que eu que eu te mandei para ti mandei para eles porque ele contava a época que eles estavam né nesse momento assim de loucura de... isso aí de, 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 de se esconder atrás do carro, do, do, mesa, <laughs> que, pra ver se a galera pô, bolona E aí, cara, ele contando aquilo e aquilo, nós assistindo no ônibus, assim, a gente, meu Deus do céu, parece que ele tá falando para nós. É tudo é que a gente tá vivendo agora. É. é o que eles passaram lá, o que a gente tá passando aqui, o que outras bandas vão passar lá é. daqui a um tempo, né? É legal. E dessa, dessa loucura, dessa correria que é tão gratificante, né, cara, pro. Pro artista e pro músico, acho que não tem nada melhor, cara, que se sentir isso aí. Que todos da música possam sentir isso aí, um, um, um pouquinho disso é. aí algum dia, né, cara? Porque... E, e, e salientando que tu tinha comentado antes, o dinheiro ele é bom, ele é muito bem-vindo. Sim. Mas esse reconhecimento do povo, é, esse guardar do outro não lado da rua, tem, que fala, né? pô, isso não tem que pague, não né? Cara? Tem, não tem. Isso, isso é mostra que a gente tá 100% no caminho certo, né, cara? Exatamente. Isso exatamente. é o top da coisa. De, de seguir trilhando e fazendo a coisa certa, né? Sempre com. Com o pé no chão e respeitando todo é mundo bom. dentro da medida, né? Porque aquela coisa, se não respeitou, também a gente não respeita, né, cara? Aquela coisa. Ah, não. Se não tratou o cara com, com, com falta de educação. O que mais tem de história, irmão, não é nem aquelas engraçadas como eu me agora. Essas de, da galera faltar com respeito, do cara, do cara. Acho que o cara que tá fazendo uma obrigação, 30, né? sim, é. mano. Bah, essa, nós temos muita história, assim. Nós temos muita história, porque às vezes isso é, é, é bem. A galera é meio sem noção, às vezes tem uns, né, cara, que ah, saem é? fora da, da, da casinha assim. Não, e... não precisa dar nomes, mas se tu quiser salientar alguma assim que vai, ah, aí foi cabeludo, pode falar também, não tem problema. Ah, não, cara, isso aí, eu que mais. Tem que eu falei de de, de de tá tirando foto com o cara aqui e falando mal do outro ali é. do lado, sabe? Ou os ignorantes que querem é. que tu atende na hora e tu tá dando atenção a um casal mais velho, assim, bem educado. E... Cinco minutinhos, é, os caras já... só falta tirar o copo na tua cara. E já manda tomar tá no cu. É. É a coisa que só vem. porque ah. tão com bolinha de menininha é. ali, é. quer é. se achar os caras. Não adianta, né? Hoje, cara, isso aí é muito interessante. Uma vez tinha esse, esse lance da galera meio que diminuiu o nosso estilo, né? da hum, galera diminuiu sim. o estilo do bailão diminuiu mas tratar com desprezo viajadinho olhar assim é, hoje graças a Deus mudou né cara mudou. as coisas assim a gente comenta às vezes no, no, no busão como hoje em dia as coisas estão melhor né cara depois da claro depois da música ter acontecido então tudo muda também né a gente passou a ocupar muitos palcos que eram palcos de artista nacional hoje é uma. eles botam rainha sabe na, nessas feiras a gente toca muita feira hoje Antigamente não era muito bailão, bailão. Agora hoje tem muita feira e a gente era. Quero agradecer aos prefeitos da cidade e a galera que pede. Que o show principal ali, ali é rainha, corpo alma, ah, é tá. brilhação. Entendeu? E aí se já chega com um status diferente, camarizinho, né? Coisa Prutas, que nunca imaginou. Coisas, né? Que, é. que para muitos pode ser coisa até. É. Ó, tu é. falou alguma coisa que, que para tá... muitos hoje é, é que pra muitos é, é normal para muitos artistas para nós hoje ele é, é algo você ter um camarim com fruto não é que um dia tinha né, imaginar com, que ia ter também um, né? os grupos de banda e bailão, até ah, um tratado como né tipo ah, às vezes ainda acontece sabe esses dia aconteceu uma um que pediu um relato né uhum. Tocamos na, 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 na October lá de Santa Cruz, é um sistema deles, né? De fazer assim, ah, porque as bandas entram por tal portão. E daí os artistas, na, duplas e coisa, é por ali. Hum. Só que o palco é por ali e as bandas tem que fazer toda a volta lá. E é. aí o gerente nosso, o Vitor, que é a coisa, não, ele é pau-ferro, ele é por nós. E eu e o César já apoiamos junto, né? Sim. Firma o pé, Vitor. Já se viu. Ah, qual é que é a atração principal hoje da, da October e tal? Rainha musical, Tá, e daí por que, que o, a atração do parque que vai trazer o povo pro público Sim. é o Rainha. Mas daí agora você quer que entre lá por tal portão, diminuindo, porque as bandas, bandinha, bandinhas, entram por lá. E o show nacional por aqui. Para, não existe. Aí Eu, pra não, mim tem que quem entrar. É um é que vai te trazer o público ali. Tá entendendo esse lance do um momento, tá? Sim. E o cara, não, não, fulano, não, porque aqui não entra, não. Peraí, vamos bater um fio aqui. Ó, oh, fulano, se contratou o Rainha lá, assim. Então, é o seguinte: nós temos aqui o palco é ali, eu vou entrar por esse portão porque o palco é ali, nós vamos entrar ali, cara. Mas não vamos fazer a volta lá para o outro lado porque as bandinhas tem que entrar pelo palco de lá. Os cara não, o cara sentiu o cutuco né? Imagina claro. né? o contratando. Claro. Megô perdeu o rainho. Olha o não abriu o cara o carinho o coitado que tá ali trabalhando, né? Mas às vezes um pouco ignorante. Sim. Né? E o portão, nós entramos por ali. Acho não. que porque tem um coletezinho não, escrito né? Portaria ou Segurança. É o... Às vezes, o cara quer tratar, mas às vezes é ordem, né, cara? Mas daí eu um pouquinho de, de sem noção, a galera parar com isso aí, é. sabe? De querer. Show nacional, às vezes o cara é, Começou a Bombar uma musiquinha e já vem pra cá Com status de show nacional, camarim uhum. de, aí, E as bandas aqui que trazem Muito mais público, aqueles artistas aqui, Aquela dupla lá, os caras querem Tratar de uma outra maneira ou seja, Cara, e as, é, aí essas coisas A gente vai mudando, né? Com, vai. Com, conforme vem passando o tempo As coisas vão acontecendo, a gente vai acertando vai a música é. né? E saber uma, uma coisa ser humilde, outra coisa ser coitado Eu tenho muito isso aí pra mim Humildade hum. tem que ter, mas ser coitado, mano. Não tem. A, a, é, são situações bem diferentes, né? Hum. Tem que ter humildade, mas ser coitado, não. Ah, não. Tem que ter ali, entendeu? O meu pai diz: quanto mais tu te abaixa, mais mostra o fiofó lá. Não, não dá tô... para se abaixar. Humildade sim, tem que ter, mas agora ser coitado não. É, firmar o pé, não. Onde é que você vai tocar hoje? Ah, que nem. Ela... Eu não tem nem vergonha de falar na no outubro lá de, de Santa Cruz mas era atração principal naquele dia era atração principal tá, mas então cara por que que você quer fazer nós fazer uma baita volta porque as bandas de baile de bandinha tem que entrar pelo mesmo portão não cara nós vamos entrar aqui nós é. vamos trazer o público até o um negócio Justamente. lotou no lotou no final no loto, falando uhum. não entre nós lotou no loto, lotou o povo não. não veio com a banda veio e por que tem que fazer toda uma volta não, do vai. campo? Tem... Que que não e coisa, sem vai, falar vai. que o, a, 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 o show nacional, né? A própria equipe ali que tá montando o equipamento tem tudo para show nacional. E, digamos assim, a banda gauchada que chega... É, tem que trazer caixa Sim. de bateria I, tem que trazer banco, tem que trazer tudo. Aí tu faz um voltão carregado aí, de nós coisa já entramos num outro assunto que tá louco. Às vezes tem dessa, né? Nós Deve vamos estourar montar, teu ar, é, ar é, porque aí, eu, é, muito, porque muito. aí, aí o, o artista nacional montou o palco e não pode mexer em nada no palco dele, ah, não sei que o quê. Porque sei, tem cara. que chegar, passar o som e não, não mexe em nada. Porque o fulano depois é o show Aham. do fulano e tal. Não mexe na batera, monta outro eu, eu, eu ah, já com nós particip... não acontece mais isso, não não tem mais eu já aconteceu dos caras assim, ó, não, não mexe na bateria porque os fulano vão tocar depois, monta de vocês do lado. Tem que descer toda a bateria do ônibus, uh, ferragem, coisa rara tudo, botar lá, montar a bateria para não encostar na bateria dos queridos é, com nós não acontece mais, porque né, é, é algo que nós frisamos para nós, que nem eu te falei, humildade sim, coitadinho. É. Não, meu, tá, tu tá aqui, tu contratou o rainha pra ser uma atração principal também. Sim. Tem, tem, tem o público do Raim que vai vir aqui, que é 50% ou mais. Sim. Tá, mas então por que, que tu quer que, não, que nós suba não suba no palco aqui e não mexe em nada e porque Sim. o fulano de tal vai tocar depois? Meu amigo, nós também somos um show. É 104 anos de história que a gente tem é, aqui respeita, também. Né? Boa. Então a gente vai fazer, vai montar o palco aqui para nós, e né, sem querer ser mais que ninguém, mas às vezes precisa disso, capita. lance de organização de evento grande, ao mesmo tempo que é bom que a gente tá entrando. Tem muita coisa assim que o pessoal é muito cheio do. Se do tu quê? deixar eles montam no pescoço, é, né? É, e daí o fulano que é, o Fulano, que é o gerente ali, ele já quer ser mais que não sei o quê. Nossa, pô, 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 nossa, pô. E, aí, e o, e o Vitor, que é o gerente, ele já tem a ordem, não, meu amigo? É, oh. nós é o seguinte né que nós fomos contratados para isso nós vamos fazer isso aquilo né é. e, e avisando os colegas músicos que também nos acompanham não é generalizando não é se achando o não. ó do borogodó mas que todos al alcancem esse status né? que é a questão da que a gente busca é os pila é a, a, a ah, o, o carinho do povo e o respeito de quem contrata. Por que, que as, os caras lá de cima vêm pra cá, show nacional, e vocês estourados aqui... Ah, é de, muitas vezes até... Acho que hoje não acontece mais. Ah, é grupo local, banda local. Sabe? Pô, cara, peraí, vamos respeitar. Por que, que tá trazendo os caras? Pô, tem mais de 100 anos de estrada. Banda local? Mas vai limpar, né? Baca, cara. Aí entra nesse assunto, não, não <laughs> vamos até amanhã, porque assim, até aquele lance também do... É, ah, o povo vem na gente mesmo. Ah, mas eu paguei o ingresso pra TV e você vem aqui, tocou duas horinhas. Só que, cara, quem contratou a banda contratou duas horas. Sim. Se ele anunciou que o baile todo era com a banda, aí ele é o, o produtor que já quer se aproveitar daquela situação. É e é aí, isso aí, sabe? Nesse dia nós tocamos, começamos três da manhã. Hum. E aí o cara vem com a esposa dele, que ele queria tu falei, que eles é ignoranzão. A gente chegamos, botamos o pé no salão, o cara já vem enxugado. Aí. Que pau, achei que vocês eram mais humildes. Paguei aqui, ó, do babá, paguei tanto pra ver o rainha três horas da manhã, vocês vão começar a tocar. E nós pisando no salão, cara. Sim, chegando sem o de outra nada. Assim o cara já vem contando já, o dedo assim mas, pra na todo chegada. mundo. Putz. E aí, cara, daí o cara nós um cara, mas o contratante contratou o rainha pras três às cinco. Se ele anunciou. Claro, ele fez um todo um anúncio em cima da banda. Claro. E, e tal banda, tal bando. E Quem fez o baile mesmo, tocou mais, foi a tal outra banda, outra atração. E o Rainha foi lá no último. Mas daí pro povo, eles consumiram como o Rainha tocar. Aí ele chega e vem, no, e vem no, no tete a tete, né, cara? No ao vivo não tem como fugir. Eles vêm. E o fazer povo esse povo compreender. Eu, entendeu, cara? Aí, cara isso, N situações que acontecem, às vezes, do cara tá alcoolizado ali, e achar que, que, é o, que é o cara e querer vir para Acho lado. que tá com toda a razão. Mas vamos, e eu lembro de outra agora, uma outra passada aí no Star Club em Sapiranga. Hum. Menina chamou ali, eu tava do lado, a vem tirar uma foto. Subiu no palco aqui. Tirei a foto. Quando eu olhei pro lado, foi o tempo que eu olhei e eu vi que tirou aquele braço, eu só fiz aqui. Aí. O, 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 o namorado dela, enxumado que a menina subiu ali pra tirar foto, e vem, se eu não olho ali, ó, deu tempo do segurança juntar ele e tirar pra fora. Mas às vezes Aí você ele toma uma ali. Dando... É, mano, Epa! você toma uma ali que você nem vê da onde vem. Justamente. A dá uma o cara zebra, tá véio. ali, tá alcoolizado, enfim, não sei, tem os problemas dele. Daí o, o, o artista que tá ali não tem nada a ver nada com aquilo Nada a ver com o assunto. É, e o cara já vem, daqui a pouco você toma uma abordagem, não vê nem da onde vem, é. né? Imagina e tem isso, cara. E isso aí, é o que mais acontece? Acredito, eu sou premiado por isso aí, cara. Não sei <laughs> se a galera me, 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 me vê. Eu um ímã um para cara essas função. É pra tirar para bobo, assim, sabe? De, de, de tirar para debochar, Ah, Sim. não sei o que os fartão, ô oh, fartão, aquelas, aquelas coisas assim, sabe. Que é bobo, que a gente tem que meio que engolir coisa e ficar pensando, ah, verdade, mas é uns. Sabe co... aí, não, né, entendo. Cara? E é uns coitados que, se tu descer o braço, tu desmancha é, o louco também, né? Entendeu? Mas, mas claro que não... tu não tá ali pra isso. É, isso. E que nem se você reage a uma situação dessa aí, aí, tá marcado pro resto da vida. Porque é. hoje em dia você não sabe quem é quem, né? Não é o Maurício Lima. Ah! A rainha musical fechou o pau. É o nome da banda Luta, aconteceu momento. com o nosso Batera. Passou o fundo, terminou o baile, bababada, ele tirando foto com a guria. Quando viu, o cara bateu nas costas dele e. Puff, quebrou dentro do pé No seco assim? Ele virou e deu-lhe? O guria não teve nem como responder. O guria, daqueles que não, não sabe nem brigar também, quietão, né? Sim. Entrou pra dentro assim, o cara pegou o carro dele. Shush. Ciúme da, da mulher dele, né, cara? E aí o guria, é. ele tirou a foto, não viu nem de onde vem, abordoado. Quebrou o dente aqui e N situações que acontecem aí, eu né, cara, acredito, de, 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 galera. Sem noção, assim, às vezes os caras vão e... e. Essas coisas o cara tem que ter um sangue de barato, é, né? Tem que ter, mano. Como tem que, nem que eu falei, como tem o um lado ruim, como tem o um lado bom, né? Vale? <laughs> tem muitos caras aí que sabe, os caras bem, tiram foto na Minha mulher é a esposa, vocês. Deus o livro, quer é mais bem vocês do que nós, Aham, sabe? Aham, os caras. levam na brincadeira, boa, porque, claro. cara, que não tem algo mais gratificante, né? De você receber alguém também, receber com. Tratar a mulher dele com respeito, a esposa dele com um respeito. Um casal, a Filha, tratar, filha é. dele com respeito, né? Que é o que a gente prioriza, né? Justamente. É, não, mas só que é onde tem canha, tem. né? Pode saber. Tem, tem os pós e os contras, gurizada. Maurício! Eu... Tamo junto, Daniel. Obrigado, meu irmão. Obrigado pela vinda, obrigado pelo tempo dedicado a nós aí. Gratidão, mas, meu irmão. Tá louco. Um abraço pra todo mundo. A gente espera que não tenha interpretado mal. Esse é o nosso jeitão de ser, Muito bom. Se tiver que falar, a gente fala mesmo, né? Não tem. E daqui até ali. Obrigado por tudo aí. Tamo junto. Vamos, agora né? termina aqui, mas sigam compartilhando. Aí a é live que vai bombarço das coisas. Ah, Não, vamos longe, meu irmão. Obrigado vai. mais uma vez. Valeu. Ei, gurizada, bom, né? Eu digo, é bom, é bom, é bom e é bom, né, gurizada? Eu tô te falando. Agora vamos deixar o homem curtir o último dia de férias. Eu peguei, uma assim, ó, no furo do rabicho, mas com certeza terão. Mais vezes, mais oportunidades que a gente vai se reunir e conversar com esse galo do Pampa aqui. Deus o livre, gurizada. Quero mandar um grande abraço à Es Captações, Thales e Robinho, Sala Alimentos, Ademicon Consórcios de Investimentos, Tietur, Agência de Viagens, ó, o pacote lá, gurizada pro Resort, a Vitrine das Facas, Erva Mate Cristalina e o Márcio Torres Filmes. Gratidão a cada um de vocês, sigam nossos apoiadores nas redes sociais, mandar um grande abraço também meu pago Sul Belton Designer, Rádio Bengaúcho e a Lid Mandar um grande abraço à família do Raiã Musical, gurizada beijo no coração de vocês, lá vamos assim, beijo no coração de vocês, obrigado pelo carinho mais uma vez Maurício, tamo depois junto depois vamos reprisar no bozão pra todo mundo assistir Ei. o, meu, o meu Batera que eu contei a história aí ó, isso é aí, não, vai virar verdade. corte tá aí. Batera saiu sem um dente do baile, já <laughs> tem a manchete lembro, pronta rapaz. tá, e aí eu já vou me despedir com o Maurício junto, gurizada, abençoado final de semana, que o manto da Nossa Senhora proteja todos nós e até uma próxima se Deus quiser, e eu sei que ele quer feito tchê Thank <laughs> you. Eu sou Jackson Rodrigues e é uma grande honra apresentar para vocês o modelo ZS 110 Max Power, uma parceria da AZS Captações para Acordeon comigo, nesse modelo que leva a minha assinatura. Foram dois anos de testes para chegar no modelo com 11 microfones para o teclado e 2 microfones para os baixos, com volumes e controles tonais independentes, chaveamento monistério para dividir os canais em gravações e performances ao vivo e também muito ganho com pouquíssima realimentação. a sua no site das ES Captações e nos sigam nas redes sociais. Está procurando seu carro? Então venha para Tales e Robinho Clássicos e Multimarcas. Lá você encontra clássicos, seminovos, populares, luxuosos, loja credenciadora, placa preta. E aquele atendimento diferenciado. Vá na Avenida Bento Gonçalves, 6623, bairro Agronomia, em Porto Alegre. Bem à frente do terminal de ônibus Antônio de Carvalho. Fone o ADS 519-9999-2377. Thales e Robinho, clássicos e multimarcas. A Tietur, agência de viagens, trabalha com as maiores operadoras de turismo do Brasil e da América Latina. Somos parceiros credenciados pelo grupo Decolar CVC, entre outros. Temos à sua disposição passagens aéreas, pacotes de viagens, cruzeiros marítimos e muito mais. Siga nas redes sociais arroba agência Tietur, fonewad 4721 Viaje com a Tietur, agência de viagens. 。 Melhor da cutelaria artesanal está na Vitrine das Facas. Serviços de personalização grátis. Envio para todo o Brasil. Certificado de autenticidade. Nos sigam em nossas redes sociais. Contato 47992680371. Ou pelo site www.vitrinedasfacas.com.br. Endereço Avenida Governador Celso Ramos, 2828. No centro de Porto Belo, Santa Catarina. Vitrine das facas, o melhor da cutelaria artesanal para você. Pão de alho tem que ser marsala, picante e tradicional. É gaúcho pra gaúcho, gaúcho bom não se atrapalha. Pão de alho tem que ser Marsala, pão crocante e muito recheio, excelente sabor, cacho caseira no forno, o sabor que exala. Pão de alho tem que ser Marsala. É com carinho e cuidado em cada processo que garantimos a qualidade da tua erva mate cristalina. O verdadeiro amor pela nossa tradição. Desde 1972, na cidade de Erechim, com um sabor único e qualidade ímpar, a erva mate cristalina conquista o coração de todos os gaúchos. Representante direto da Cristalina para a região metropolitana de Porto Alegre. Falar com Márcio, 54991563146. Erva Mate Cristalina, o mais puro chimarrão. As pessoas têm perguntado: Como posso comprar minha primeira casa e fugir dos juros altos do mercado? Como faço para reformar ou construir minha casa? Como é possível aumentar meu patrimônio com planejamento investindo em imóveis? Como faço para quitar o financiamento do meu imóvel com consórcio? Eu respondo: Com a Demicon. Quer realizar? Fale com os especialistas. Fale com a Demicon, uma única marca há 30 anos especialista em consórcio. A opinião de nossos convidados não reflete necessariamente a opinião do grupo Yulche Podcast.